Boa tarde. Bem-vindos a mais uma experiência futebolística na Neo Sports Rádio, hoje com a máquina da Champions. A partida de hoje é entre Barcelona e Juventus, que se enfrentam no Camp Nou pela UEFA Champions League. Numa noite fria em Barcelona, 11 graus de temperatura, mas em campo o clima vai esquentar. Porque vamos acompanhar o duelo de uma geração: Messi contra Cristiano Ronaldo. 11 bolas de, de ouro em campo. Desde já eu agradeço a você que está ligado na Máquina da Champions. Aproveite e siga Neo Esportes Rádio nas redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube. É tudo. Neo Esportes Rádio. Segue lá para acompanhar tudo que tem de melhor no futebol nacional e internacional. Hoje comigo, na Máquina da Champions, que o pessoal já consagrou no horário das 5 da tarde, terças e quartas-feiras, Pedro Elias. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, boa tarde, Vinícius. Hoje, olha... Se não é o maior duelo entre jogadores do século 21, eu não sei o que é. Messi e Cristiano Ronaldo fizeram um duelo particular pela bola de ouro nos últimos dez anos, com apenas algumas quebrinhas entre esse tempo, mas na maioria do tempo os dois duelaram e ficaram entre si o prêmio de melhor jogador do mundo. É só esse o peso que tem em campo hoje. São dois dos melhores jogadores da história em duas das equipes de maior tradição do futebol mundial. Esse é o jogo que vai pegar fogo na Champions League hoje, Vinícius. Isso aí, então a transmissão da máquina da Champions é para Dak Service. Da que -se Telecomunicações e Informática Soluções Centrais VoIP para comunicar você com o novo mundo ligue 30619797 e para Boleiro Treinado siga no Instagram, arroba Boleiro Treinado entre em forma e vire um boleiro o Pedro agora vai passar para nós as escalações das duas equipes como vem para essa última rodada de Champions League Barcelona e Juventus, Pedro Ah, os dois times Trazendo força máxima em campo, o técnico Ronald Koeman escalou o Barcelona da seguinte maneira. O camisa 1 é o Alemão Terstegen. No 2 é Serginho Dest, A zaga formada por Araújo 4 e Lenglé camisa 15. E a lateral esquerda é de Rordialba, 18. No meio, Pianich ex-Juventus com a 8. Frank De Jong, camisa 21. Trincão com a 17. Ele, o ET Lionel Messi com a 10. A camisa 16 é de Pedra. E na frente, com a 7, o francês. Antoine Grisman é o time de Ronald Koiman. Pelo lado da Juventus, a Vecchia é senhora de André Pído, vem com 77, apenas Buffon no gol. A zaga formada por Danilo camisa 13, Bonucci 19, e Matiz Delicte, camisa 4. Quadrado vem como ala direita com a 16. No meio, McKenny 14. Arthur Ex-Barcelona com a 5, Ramsey vem com a 8, e na ala esquerda, o brasileiro Alexandro com a 12. Na frente, Álvaro Morata vem com a 9. E ele, o Robozão CR7, com a camisa número 7 da Juventus. É os times que vêm a campo hoje, Vinícius. Então tá, os times já estão em campo, já tá tudo pronto por ali, só que Pedro, hoje é a última rodada da fase de grupos da Champions League, e tem, já teve jogos antes desse horário das 5 da tarde, e tem jogos agora que a gente vai acompanhar também, minuto a minuto, conta para nós quais são as partidas que vão acontecer no mesmo horário de Barcelona e Juventus, Pedro. Pois é, no mesmo horário de Barcelona e Juventus tem a outra partida do grupo, entre Dinamo de Kiev e Ferencváros, mas o que o pessoal está realmente interessado é no grupo de PSG e Manchester United, onde o PSG enfrenta o Istanbul-Bazak e o RB Leipzig recebe os Red Devils do Manchester United na Alemanha. O grupo que está valendo tudo, como tu mesmo tinha dito uh, na semana passada, Vinícius, é o grupo dos nove. Manchester United, Leipzig e PSG têm nove pontos e vão se degladiar pelas vagas que, que são apenas duas no grupo entre os dois. Além disso, temos o Chelsea enfrentando o Krasnodar e o Rennes enfrenta o Sevilha também às 17 horas, um grupo que já está definido, né? O Chelsea e o Sevilha vão passar respectivamente em primeiro e segundo nesse grupo da Champions League. Então tá, o pessoal que já tá na interatividade aqui na na nossa Sports rádio, só para avisar que aqui é só narração, a gente ainda não tem direitos de imagem das transmissões. Então, por enquanto é só narração. O dia que nós tivermos as transmissões de imagem, nós estouramos, né, Pedro? Ah, no dia que eu tiver as transmissões de imagem da Champions League, eu acho que eu nem respondo mais o pessoal no WhatsApp, Vinícius. Ah, eu também não. Só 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 pelo CNPJ, CPF a gente vai aposentar. Então, tá, tá tudo pronto, vai ser dada a saída na partida entre Barcelona e Juventus, Cristiano Ronaldo, Messi, Messi Cristiano Ronaldo, cada um representando seus clubes, para dar início à última rodada da fase de grupos. Pedro, rapidinho, só repassa a colocação das equipes no grupo. É, o Barcelona é primeiro colocado com 15 pontos e a Juventus vem logo atrás em segundo com 12. Ambos já classificados, mas a Juventus, para assumir a primeira posição, precisa vencer o Barcelona no campo Nu, por uma diferença de no mínimo dois gols, Vinícius. Então, tá, tá aí então a informação do Pedro Elias. Tudo pronto, vai ser dada a saída pela equipe do Barcelona, que está à esquerda do gramado. Apita o árbitro, tá valendo. Mexe na bola o Barcelona. Começa a rodar a bola no seu tic Taca A equipe do Barcelona com o Dest. Dest já toca no meio com o trincão. Trincão. Devolve para Dest, Dest toca no Messi. Messi já é colocada a bola para fora pelo jogador Alexandro. Dest já vai fazer a cobrança do lateral. Tá a ali, o jogador da equipe do Barcelona para fazer a cobrança, a movimentação de bola pelo lado direito. Pedro já, já iniciou o jogo entre PSG e Serrir? Ainda não, os times. Ah, agora sim, acabou de começar, apitou o árbitro lá no Parc des Princes em Paris, o PSG enfrenta o Istanbul Serrir. e começou também lá na Alemanha, né, na, na RB Arena. O jogo entre Manchester United e RB Leipzig. No caso, o RB Leipzig e Manchester United. isso aí. Uh, o Neymar tá em campo, Pedro? É, no PSG, o Neymar tá em campo, fazendo a sua clássica dupla com o Camisa 7 Mbappé. Né? São uma dos, dos ataques mais poderosos dessa Champions League. Né? Vão tentar conseguir a vaga para o PSG nas oitavas de final. O PSG que foi até a final ano passado para ter derrotado pelo Bayern de Munique, vamos ver se hoje o pai está on Vinícius vamos ver se o pai está on aqui vai tocando bola Juventus no seu campo de defesa vem com o zagueiro Bonucci, Bonucci toca mais à frente com o Arthur, Arthur abre a bola na direita para o Quadrado, Quadrado deixa a bola escapar é lateral para a equipe do Barcelona Ronald Coman aparecendo no vídeo 0 a 0 por enquanto, 1 minuto e 40 de partida, já cobrado lateral pelo Jordi Alba, tocando no meio com o De Jong Deong abre na direita com o Dest. Dest conduz a bola, tem colocado na frente de Trincão, é para ele Trincão, vai encarando a marcação ali do jogador Arthur. Tocou mais atrás com o De Jong, Pianic, Messi já vai armando a jogada, tocou na direita com o Deste. Dest devolve para Messi, ainda Messi com a bola dominada, balançou para cima do marcador, olha inversão, boa a bola para o na esquerda, quadrado se antecipa, faz o corte, mas dá o passe errado, sobrou para a pedra e tocou no meio, olha lá, faz, a zaga, afasta a zaga e já sobra com o Ramsey já vem tocando a bola, mas perde a bola novamente a equipe Ronald Araújo Araújo já vai cortando a bola já devolvendo para pianite pianite para De Jong, De Jong devolve com pianite pianite abre na direita com o Dest Dest já vem com a bola dominada na direita, Pede, pé trincão trincão Dust, olha lá o lançamento na frente de primeira do Pianite, A bola acabou ficando tranquila pra Zaga, que já vai saindo com o Delete. O Delete já toca com o Alexandro. Alexandro fica fechado ali pela marcação de trincão, mas consegue achar um espaço, toca pra Arthur. Arthur já se livra da marcação de Messi. Sai jogando bem Arthur, já toca no meio com o quadrado. A bola boa, jogada ali. Era uma Kane quem vem com a bola. Corta ali volta com o Arthur. Arthur já toca lá na frente, chamando o Cristiano Ronaldo, que vem no círculo central buscar a bola. Ainda Cristiano Ronaldo já vai conduzindo a bola, tocando próximo à linha. De lado, agora sim, com Alexandro. Alexandro vai encarar a marcação, devolve no meio com o jogador Ramsen. Ramsen agora toca mais atrás, acalma a jogada. Agora Danilo. Danilo hoje improvisado na zaga novamente. A bola lançada pelo Danilo, passa por todo mundo, sai em lateral. Impressão dos já primeiros movimentos da partida. Opa, então, antes da tua opinião, já vem com gol. É, e é gol que muda tudo no Grupo H. O RB Leipzig com o Angelinho faz 1 a 0 com um minuto e meio de partida. Dessa forma, o Manchester United vai ficando em terceiro lugar no grupo e o Grupo H fica com o seguinte formato. O RB Leipzig em primeiro, o PSG que vai empatando em segundo e o United vai ficando apenas com a vaga na Europa League, Vinícius. Olha aí, gol importante, gol importante. O jogo do, os jogos do Grupo H é um gol e muda tudo, né, Pedro? Exatamente, é um gol e muda toda a dinâmica do grupo H, né? Os times foram tropeçando, foram chegando de maneira truncada até essa última rodada. O Leipzig tomou 5 a 0 no Manchester United, que por sua vez acabou perdendo para o Bazak Serhir, que é o último colocado do grupo, e o United venceu do PSG, que tropeçou contra o Leipzig. Olha, muita troca de pontos e nós chegamos na última rodada com tudo em aberto. Então, agora com esse gol o que vai tirando o United, mas é o que o Vinícius falou: um gol muda tudo no grupo H. É o famoso grupo Ninguém é de ninguém, né, Pedro? Exatamente, né? O, o grupo H tá que nem embalada no escuro. Exatamente, ninguém de ninguém no Grupo H, vamos ver no final, da, no final das partidas, agora o Pjanic faz o corte, já toca com Messi, Messi de cabeça tocando para Dust, Dust já faz a marcação, passou pelo primeiro, boa bola para Patrincão, perde a bola ali e recupera Ramsey. Ramsey e Cristiano Ronaldo de primeira, boa bola, Morata fez o pivô, tentou passar, mas foi derrubado pelo De Jong e é falta tá marcada para a equipe do da Juventus fazer a cobrança, Pedro? É, uma chegada ali, o Morata tentou passar no meio entre o Lenglet e o de Jong e acabou sendo derrubado o camisa 9 da, da Juventus, que é bem camisa 9 da Juventus, porque nas suas passagens pelos outros clubes não se encontrou. Na Juventus ele acaba sempre fazendo boas passagens, e dessa vez foi derrubado pelos marcadores do Barcelona. Segue 0 a 0 em cinco minutos de jogo, muito truncado nesse início de partida no Camp Nou. As duas equipes vão tentando trocar passes, vão tentando fazer alguma, alguma movimentação maior, mas não conseguem porque as marcações estão bem encaixadas. A bola jogada lá na frente pelo testem, que estava apertado, agora conseguiu. Olha o Jorge Alba, tomou, deu um lençol no McCain e já vem saindo jogando rápido ali a equipe do Barcelona. E aí o Pedro se atrapalhou com as fichas, saiu com o e tudo pela lateral. É só arremesso lateral para a equipe da Juventus fazer a movimentação. Já faz rapidinho ali com o McKenzie, que já toca para o Danilo. Danilo tocando no meio com o Bonucci. Bonucci devolve lá com o McKenzie. já toca mais à frente com o quadrado. Domina ainda. Bonucci tem a sua esquerda o Delite. É para ele. Delite recebe. Domina bem a bola ali. O Delite vai tentando sair jogando bem. Ainda com o Alexandre. O Alexandre está próximo à linha lateral. Tocou ali a bola. Boa para. O Ramsey, a bola não chegou a sair. Aí o Araújo chegou tirando a bola. O jogador da Juventus e está marcado lateral para a equipe da Juventus fazer a movimentação. O Alexandre vai vindo ali com uma cara de paisagem para fazer a movimentação da bola. O Alexandre está colocado ali na, na esquerda do, do ataque na linha lateral. Vai encarar a marcação do Deste e já. Toma um tranco ali, mas a bola vai para fora, mas ainda é lateral. Bate rápido para o Morata. Morata devolve para o Alexandre. Cruzamento, perna esquerda de primeira. Afasta de cabeça na inglês. Volta pra Delite. Dominou no braço ali, mas o juiz já tá parando. Parando ali, tentativa de ataque, mas a bola pegou no braço do Delite. Tá tudo parado, Pedro. É, tudo parado. A tentativa de chegar mais forte ali da Juventus. Parou no braço do zagueiro holandês. E aí, se complicou, né? Não conseguiu fazer nenhuma, nenhuma jogada de efeito. Por enquanto, os dois times se estudando muito, não conseguem sair em velocidade e acionar os seus principais homens, né? Messi e CR7 ainda não conseguiram ser muito acionados nem por Barça nem por Juventus nesses primeiros minutos. Mas eles são sempre esperanças de gol, principalmente na Champions League, onde são os dois maiores goleadores da história, com Cristiano Ronaldo tendo 132 gols na Champions League agora chegada boa, vem a Juventus, Cristiano Ronaldo dentro da área, bateu! Pega, encaixou a bola ali o Ter Stegen, mas já foi a primeira tentativa do Cristiano Ronaldo, recebeu dentro da área do McKinney, dominou, encarou a marcação, bateu de biquinho, e aí o Ter Stegen tava bem colocado, fez a defesa, Pedro? É, o faro de artilheiro, né, ele recebeu a bola ali na, na entrada da grande área, tentou arriscar, tentou surpreender o goleiro Ter Stegen, tava bem posicionado, a bola acabou indo no meio do gol, mas a primeira chegada, o primeiro golpe, Dessa batalha de Cristiano Ronaldo, Vinícius. É, já deu o primeiro golpe. Agora o Arthur no círculo central já movimenta a bola com o Delite. Delite já inverte o jogo com o Danilo. Danilo. Vem chegando a equipe do da Juventus. Danilo com o quadrado. Quadrado toca Cristiano Ronaldo ainda para Danilo. Danilo. Volta o jogo no seu campo de defesa com o Bonucci. Bonucci tocou para a Morata. Morata. Inversão boa. A bola para Alexandro. Vai pintar cruzamento. Cruzamento. A bola vai passando. Chega bate firme Danilo, e a bola sai à direita de Ter Stegen, quase quase pintou o gol da Juventus, Pedro. Assustou o Danilo, né? O camisa 13 chegou batendo por ali numa jogada trabalhada entre o Alexandro, levantou na área, ela acabou sobrando ali com o Cristiano Ronaldo, serviu o Danilo, ele arriscou, ela saiu tirando tinta do goleiro, da trave do goleiro Ter Stegen. O Barcelona precisa acordar no jogo, senão o Juventus vai começar a se aproveitar dessas falhas. E como é que tá o jogo lá do do PSG? E do, e do Manchester United, os jogos respectivamente, como é que estão lá? Segue o mesmo resultado? Segue os mesmos resultados. O Manchester United, com esse gol uh, sofrido, resolveu ir para cima. Está começando a tentar botar um pouco mais de pressão em cima do Leipzig. E o jogo do, do PSG e do bazar segue mais parado do que a água de salsicha. Então tá. Uh, Pedro, tem mais alguma informação para passar aí, Porque tivemos um problema técnico aqui. Segue um pouquinho daí, Pedro. É, os times que estão em campo hoje, o Barcelona e o Juventus, são times com muita história na competição da, da Champions League, né? Como eu falei, o CR7 tem 132 gols na Champions League, é o maior artilheiro da história da competição. Tem uma média de 0,77 gols por jogo. Significa que cada, a cada dois jogos, o CR7 com certeza, vai te dar um gol. E isso é, são números muito altos são só os gols tirando as assistências dele. O Messi vem com 118 gols mas são menos jogos, né? Apenas 148, média de 0.8, a média do Messi chega a ser melhor que a do CR7. E falando de Juventus e Barça na, na Champions League, não tem como não lembrar da histórica final de 2015, né, em que se enfrentaram a Juventus e o Barça, o Barça venceu por 3 a 1, numa partida em que na minha opinião fez o, o Neymar se candidatar fortemente a ser o melhor em campo daquele ano. Os gols do Barcelona foram marcados por Rakitic, Soares e Neymar. Todos já fora da equipe Granada. Enquanto isso, o gol da Juventus foi marcado por Álvaro Morata. Que continua na Juventus, quer dizer, saiu e voltou, né, Pedro? E aqui já tá tudo ok. O Morata saiu e voltou, isso? Isso, o Morata saiu da, da Juventus, percebeu que não ia ir muito longe e acabou voltando para casa, que é onde ele realmente joga bem, Felices. Então tá. Lançamento do Hansen, dominou no peito quadrado. Vai encarar a marcação, virada boa pro Cristiano Ronaldo. Vai encarar o Araújo, entrou já tá dentro da área. Cristiano Ronaldo foi para cima e tá marcado o pênalti. É pênalti para Juventus, pênalti em cima de Cristiano Ronaldo, que já botou a bola embaixo do braço. E é ele quem vai pra cobrança. Ele encarou a marcação do Araújo, que interceptou o jogador da Juventus com os dois braços, e aí não tem o que fazer. Se desesperou o Araújo. O pênalti tá marcado pelo árbitro da partida, Pedro. É, e eu entendo o Araújo de se des desesperar quando vê uma máquina como o Cristiano Ronaldo vindo na direção do seu gol. Mas a reclamação dos jogadores do Barcelona é muito forte para cima do árbitro. Com certeza vai ser a revisão do VAR. Mas assim, a. O movimento de braço do Araújo é, é inegável, né? Ele tenta parar a passagem do, do CR7 com os braços, acaba derrubando o português. A única reclamação do Barcelona talvez é que é que o Cristiano Ronaldo também tenha feito alguma, alguma ação mais faltosa e que acabe uh, falando que ser apenas um jogo de corpo. Mas na minha opinião, um pênalti. E é claro que se tem pênalti na Juventus, Cristiano Ronaldo vai bater. Exatamente, está colocado ali o árbitro Tobias Stiller, marcou o pênalti, o Cristiano Ronaldo preparado, apitou o árbitro, bateu! Gol! Faz barulho de um Gol! É dele! Papai Cris, Cristiano Ronaldo, camisa 7, pênalti de manual, bateu forte no meio do gol, pro fundo das redes, pra deixar a magia acontecer, Cristiano Ronaldo, camisa 7 pra Juventus, abre o marcador no Camp Nou, Pedro! É, e se tem pênalti na Juventus, é do Cristiano Ronaldo, e o cara não é conhecido pelos seus haters como Penaldo à toa, todo gol... Que todo pênalti que tem, normalmente ele acaba botando para o gol e dessa vez não foi diferente. A máquina de fazer gols, o maior artilheiro da história da Champions League, faz a sua magia de novo e o Barcelona não cansa de tomar gol do Cristiano Ronaldo. Por aqui, então, a Juventus vai fazendo 1 a 0 chegando aos 15 pontos junto com o Barça, mas ainda não é o suficiente para tirar o, o primeiro lugar do grupo do time Granada. Mas já estava se construindo esse gol, né, Vinícius? A gente disse que o Barcelona estava meio atabalhoado, a Juventus estava se aproveitando das falhas e aí deixou uma chance pro Papai Cris é caixa. Ah, não tem ruim, né? Ainda mais de pênalti, te botou ali é caixa, 1 a 0 para a Juventus. Tá aberto o placar pelo Cristiano Ronaldo. Por enquanto, a Juventus ainda a Juventus não é líder do grupo, né, pelos critérios, mas vai tentar e tá com um bom volume de jogo. Agora o lançamento pro o Ramsem, e aí ele perde a. não consegue o domínio, perde a bola, a bola ele escorre pela linha de fundo, é tiro de meta para o Ter Stegen cobrar. E tem um gol que... e é gol importante. Então vem com gol, porque esse é gol importante, tá na Anel Esportes Rádio. É, e se o gol é importante na Champions League, normalmente é no grupo H e dessa vez é de novo. Raidara surpreende e faz 2x0 pro RB Leipzig e vai complicando muito a vida dos Red Devils, que vão depender do Bazak Serrir fazer um crime em Paris para conseguir a sua classificação, o United com esse resultado vai ficando em terceiro lugar do grupo, o Leipzig vai passando em primeiro, e vai ficando, e as vagas vão ficando para RB Leipzig e PSG no grupo H, o United vai ficando pelo caminho. E olha lá a chegada da Juventus, vem tentando disputar a bola, o Ramsey com o Araújo, está na mão do Ter Stegen, hein? tranquilo, tranquilo, uh, só voltando ao grupo H ali, por enquanto uh, o RB Leipzig é o líder do grupo com o empate do PSG, é isso Pedro? Exatamente, o RB Leipzig vai ficando em primeiro lugar do grupo, é o único que tá indo aos 12 pontos, né, e vai ficando na frente do, do, do PSG que tá empatando e ficando com 10, e principalmente do Manchester United que vai sendo derrotado pelo próprio RB Leipzig e vai ficando fora das oitavas de final da, da Champions League, uma pena, porque a campanha do United até o jogo contra o PSG que nós acompanhamos semana passada era muito boa, Vinícius. Exatamente, né, pra mim é surpreendente pelo jogo que a gente viu, né, o, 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 o Manchester United não foi tão inferior assim ao PSG para perder em casa, mas é surpreendente essa derrota pro RB Leipzig. E Vinícius? por enquanto aqui o Álvaro Morata vem buscar o jogo faz uma inversão que olha meus amigos uh, realmente é realmente fala que não fez uma partida no, no jogo passado mas é que quando o Neymar vem, vem cabuloso vem querendo acabar com o jogo é difícil de segurar ah, não, sem dúvida. Quando o Neymar tá on, é complicada a situação. Que nem hoje. Papai Cris já tá on. Por enquanto, o Messi tá off. Mas o Messi agora tá off, driblando metade do time da Juventus. Lá pelo lado direito. E ninguém tira a bola do Messi. Já passou por 13, agora sim. Alguém conseguiu dar um tranco ali. No caso, foi o Alexandro. E a bola ainda acabou tocando no Messi. Ele disse que é pro Bandeira. Olhar ali direito porque a bola não tocou nele e a bola já foi cobrada do lateral para a Juventus. Alex se atrapalha, a bola sobra com De Deong. De Jong vai botar a bola dentro da área ainda, prende, toca no Messi, bola de segurança. Vem Messi tocando, boa bola para Pjanic, Pjanic tocou, abriu na esquerda. Vem chegando Lenglet. Lenglet abre na esquerda para Jordi Alba. Jordi Alba para para Pedro, ameaçou bater, não bate, toca para Messi, tem o Deste aberto na direita, a bola é para ele, desce, devolve no Messi, não, mas aí não é para procurar o Messi toda hora, porque aí com esse passezinho aí não, não sai jogo, né Pedro? É, o Barcelona já tá há muito tempo sendo dependente do Messi, e acabou estressando o próprio argentino, né, na temporada passada, que acabou querendo sair, no fim das contas acabou ficando, saiu o presidente, não saiu o Messi. Mas realmente o Barça é muito dependente do, do seu camisa 10. E a Juventus, por mais que trabalhe para o Cristiano Ronaldo, ela consegue se, se sustentar e, e não depende tanto assim do Cristiano quanto o Barcelona depende do Messi. Vem, desce de novo, agora a bola com o Trincão, Trincão vai meter o cruzamento para dentro da área, a bola tá com o Messi, Griezmann tentou aparecer ali, é a primeira vez que eu falo o nome do Griezmann, mas já foi cortada a bola, Juventus fecha a entrada da área pelo meio, e não deixa o Messi, o Griezmann, o Trincão, e todo o time do Barcelona ter espaços ali na entrada da área, Pedro. É, a Juventus, ela sempre foi conhecida por ter uma zaga maravilhosa, né por muito tempo, essa zaga foi formada pela tríade uh, italiana, entre Chiellini, Bonucci e Barzali, né, e com a potentadoria do Barzali, o ele também está tá chegando à sua, sua maior idade, está ficando velhinho, acabou tendo que mexer e buscou o Delict, que, na minha opinião, está fazendo uma grande partida e está conseguindo anular o, as jogadas do Barcelona. E aí, para compensar a sua grande defesa, contratou para ficar lá na frente só o maior goleador da história da Champions League. É só o Cristiano Ronaldo. O Papai Cris tá lá na, na entrada, tá lá na frente para botar a bola para dentro e já botou uma hoje. Vem agora, Juan Quadrado. Juan Quadrado tem o Danilo ali mais na direita. A bola jogada. Inversão boa para Delite. Não, não foi boa, não. A bola saiu lá em lateral. Olha, tem que dar uma treinadinha nessas inversões de bola, porque a segunda que. A primeira foi o Morata que virou, agora foi o Danilo que saiu pelo lado, né, Pedro? É, essas inversões de bola não estão sendo a, a melhor opção, por enquanto realmente a, a jogada do time da Juventus está sendo mais pelo meio, né? uma jogada trabalhada ali, o Pjanic, o Arthur também não está fazendo uma má partida, está conseguindo fazer muito bem a ligação entre a defesa e o ataque, que é uma coisa que o Pirlo reclamou muito dele, que ele era muito, uh, muito estilo Barcelona, tava muito passe pro lado, e hoje está conseguindo ser um pouco mais incisivo, e aí a Juventus está indo melhor pelo meio. Quando tenta fazer inversões e jogar pelo lado não tá se dando muito bem. É, agora aconteceu um lance aqui que eu me lembro que era muito comum na no interclasses da minha escola, no João Antônio Sá, no Parque dos Mais onde eu estudava, que era a reversão em lateral. Que o agorizado não sabia bater lateral, né? Acontece muito no interclasse e aconteceu com o Dest do Barcelona, né? É bem quidade para no interclasses que tem idade para estar jogando no Interclasse, exatamente. A bola tá com o Ramsey, e agora chegou lá o De Jong chutando o Ramsey, a bola e tudo que estava na frente, o Ramsey ficou reclamando de um, de um tapa no rosto ali, nos seus lábios, mas nada foi marcado, apenas o lateral para a equipe do Barcelona fazer a cobrança, porque a bola pegou no Ramsey antes de sair. Agora o Alexandro vai fazer a movimentação, buscando de novo o Hamsen. O Morata fez o pivô, tocou pro Ramsey, já vai entrando na área, tá na frente ali, tocou pro McKenna, abriu pro quadrado, vai cruzar o quadrado, a bola pro McKenna, olha o gol! Gol! E é golaço, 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 faz barulho, Juve! Gol! McCain, Camisa 14, numa jogada que o Morata fez no Pivô, tocou pro Ramsey, ele foi indo, invadindo a área, tocou pro Cristiano Ronaldo que tocou pro quadrado que aí cruzou perfeito. A marcação sai no Cristiano Ronaldo e aí o McCain fica livre, leve, solto dentro da área e de voleio, plasticamente perfeito. A bola acaba sobrando para ele e ele coloca a bola no fundo da rede para deixar a magia acontecer de novo no Campinú. Camisa 14, Maceny! 2 a 0 Juve, Pedro. É, e para quem não conhece eu apresento. Weston oh. James Earl Maceny, americano de 22 anos contratado pela Juventus do Schalke 04 da Alemanha. Para quem não conhece, tá aí dentro da área um jogador de meio de campo ofensivo que vai pra frente participa das jogadas e agora é muito bem posicionado o CR7 tirou a marcação de cima dele trouxe para o lado e todo mundo quando tem o Cristiano Ronaldo na área vai marcar ele aí deixar o garoto americano sozinho e ele com muita categoria deu um voleio lindíssimo e faz um golaço aqui no Camp Nou que por enquanto pelo, pelos meus cálculos vai colocando a Juventus em primeiro lugar no grupo Olha aí, a Juventus então assumindo a liderança do grupo do Barcelona, agora o Barcelona tem zero e a Juventus tem dois a bola tá com o Pianici na intermediária, vai tentando agora pelo menos dar uma resposta à equipe do Barcelona Messi arriscou de longe, bufão bufão espalma a bola rasteira cruzada de longe com muita força, quase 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 quase, quase, quase diminuiu o Barcelona com o Lionel Messi, Pedro é, o Fon aí provando que a idade é só um número, né? O Messi finalizou muito bem e ele com um reflexo característico de toda a sua história no futebol, buscou a bola lá no cantinho e impediu que o que o Et argentino diminuísse aqui no campo novo para Barcelona, Vinícius. Foi cobrado o escanteio aí, o Messi foi apertado ali já foi, é, já é outro escanteio que o Messi já cobrou, tocando com o Pedro, Pedro para o deste, deste já tocando a bola abrindo ali com o jogador Lenglet, Lenglet devolve com Dust, Dust para Messi, Messi vai botar a bola dentro da área, não prefere conduzir, toca curtinho com Pedro, Pedro já volta o jogo lá com o jogador é o Jordi Alba quem tá colocado por ali. Agora Dust, Pedro de novo, tocando agora com o Trincão, vai encarar a marcação ali do Alexandre, o cruzamento saiu prensado, ainda tá dentro da área, Griezmann passou por um por dois, conseguiu abrir o espaço para Pianic, tem o De Jong, tá em posição boa, meteu o cruzamento para dentro da área, passa! Pela cabeça do Grisman, se pede em linha de fundo, de novo a marcação da Juventus funcionou, não deu para concluir essa bola. O Grisman, Pedro. É, a chegada foi boa, mas não conseguiu fazer a conclusão da jogada. O centroavante francês, que como tu já tinha dito, não vai fazendo uma bela partida, né? Tá sucumbindo na, na marcação da, da Juventus, que é muito boa e que vai botando o Barcelona na roda até agora no campo Nu. Exatamente, agora está reprisando aqui o, o cruzamento do quadrado. Foi tão bonito quanto o voleio do McKean, Pedro. Olha um toquezinho de primeira, assim, com aquele nojo, né? Aquele nojo. Vai, meu filho, vai e te consagra. Agora vem de novo o quadrado, cruzamento, agora Cristiano Ronaldo de peito, Morata, tocou, ficaram pedindo pênalti, o juiz mandou seguir, Alexandro, sobra para Arthur, Arthur tenta abrir, não consegue na primeira, fez o corte, o Pedro, a bola voltando para Arthur, Arthur para Delite. Delite domina, a bola vai... Vai sendo jogada agora com Danilo. Danilo tocando para Arthur. Arthur fazendo bom bom jogo até agora. Tocando a bola. Lá com o quadrado. Quadrado domina. Toca para Danilo novamente. Danilo para Arthur. Arthur vai fazer a jogada. O lance tá em análise pelo VAR. Pode ser marcado mais um pênalti para a equipe da Juventus. Delite conduz a bola. Abre na esquerda com o Alexandro. Alexandro vai chuveirar dentro da área. O cruzamento. A bola jogada. O toque de cabeça do Morata! passa sobre o gol, quase, quase o Morata faz o terceiro, mas o que que tá acontecendo com a defesa do Barcelona, Pedro? É, a defesa do Barcelona não tá entendendo o jogo por aqui, né, tá muito perdida e a, o ataque do, do Cristiano Ronaldo e do Morata vai fazendo o que quer dentro da zaga do Barcelona, né, acaba, acaba ficando feia a situação do Barça aqui no Camp Nou e Vinícius, eu trago uma informação, olha... Uh, muito feia do que aconteceu lá entre PSG e Istambul Bazak -se eu ainda tô apurando melhor as informações para te trazer, mas ao que tudo indica, a partida foi suspensa por uma possível ofensa racial proferida pelo quarto árbitro, ao jogador Dembabá do Istambul basaksehir Não, uh, não, só um pouquinho, só um pouquinho. O quarto árbitro ofendeu o jogador. Exatamente, ó. Eu tô pegando aqui as informações, vou até dar o, os créditos não, o pessoal Tem do. o pessoal do 365. Uh, até pegar o 365 Escolas, é o aplicativo que eu tô aqui usando para me informar, mas aqui tá exatamente a, a explicação. Confusão. Dembabá é expulso do banco de reservas e os jogadores tumultuam junto ao quarto árbitro. Ele foi expulso ainda no banco, não estava em campo o Dembabá. E aí ele reclama de ser ofendido, ter tido uma ofensa racial por conta do quarto árbitro. E aí o delegado da partida está conversando com alguns jogadores de arbitragem por enquanto a partida está suspensa. Não, se isso for se, se isso for confirmado é um absurdo. O quarto árbitro, a, uma das autoridades da partida, ofendeu um jogador no banco de reservas porque foi expulso. Claro que ele deve ter feito algo, mas nada justifica a ofensa racial. Isso é inadmissível, principalmente por uma autoridade da partida que tem que dar o exemplo, né, Pedro? Exatamente, ó, eu, eu vou tentar apurar, eu até vou ficar um pouco fora aqui do, dos comentários do nosso jogo para apurar essas informações. Mas pelo que eu estou vendo aqui nas imagens, os jogadores do Paris Saint Germain estão se retirando do campo. Olha, aí, então, tá. Quando tiver mais informações, pode chamar. Quando isso eu vou seguindo aqui, porque teve cartão amarelo para o Jordi Alba em falta cometida ali próximo ao centro do gramado. Não, por reclamação. Foi uma reclamação que teve o Jorge Alba, acabou tomando cartão amarelo. A equipe da, do Barcelona, bem nervosa, bem irritada durante essa partida, está tomando 2x0 em 27 minutos. Que nós vamos chegando agora. 2 a 0 para a equipe da Juventus contra o Barcelona no campo nu. Não tem torcida. Então, pelo menos a torcida do, do Barcelona não está não vendo isso que está acontecendo, pelo menos não em loco. Vinícius, Neto e Pedro. Agora, o que está acontecendo? A, a equipe do Bazarque Serrir na Turquia. A equipe também do Bazarque Serrir está se retirando de campo, dado do gramado, é. né? Ali e pelo que está indicando aqui, eu então... te trago a informação certinha. Estou acompanhando aqui na com as imagens. Posso, posso pode falar? Vendo? É o, a situação foi a seguinte: o quarto pode em um momento, pelo que pelo que estão dizendo aqui na, na, na tradução, até dá os créditos, né? Eu tô acompanhando as informações via esporte interativo, o pessoal do esporte interativo está trazendo toda a, a repercussão. Eles estão dizendo aqui, o quarto árbitro, em nenhum momento, uh, negou ter feito a, a, a tal injúria racial, né? Ele, ele, ele fala que, que, foi, que não foi nada e tudo mais, mas ele diz assim: não, eu não falei nada disso, isso não foi falado, e o Dembabá então tomou a frente e saiu de campo, foi seguido pelos jogadores de ambos os times e agora a partida está suspensa, não tem ninguém no gramado do, do Parc de Princes em protesto pelas atitudes do quarto árbitro. Então tá, é o jogo é na França, né? Eu acabei citando Turquia, mas eu quis falar do time turco, mas o jogo é no Parc de Princes, né? O jogo é no Parc des Princes em Paris. Isso, é. O jogo era só eu ter pensado um pouco porque se o outro quanto o Manchester foi em Manchester, esse é na França, em Paris. Então tá, tendo mais informações, Pedro, tem prioridade aí deste episódio absurdo. aí agora vai ficar esse diz que, diz que me disse, um diz que falou, outro diz que não falou. E assim vai se perpetuando, infelizmente, essa essa crise racial que está acontecendo na, no futebol mundial e não só no futebol, como em vários outros pontos da sociedade no mundo como um todo. Aqui teve dois cartões, eu já tinha informado o cartão do Alba e também o Ramsen tomou o cartão amarelo por deixar o braço no Lenglen em uma disputa pelo alto. Esse é o resumo do que aconteceu enquanto a gente estava trazendo as informações. Vem chegando, a equipe do Barcelona, Messi abriu espaço, o Pianite bate! E a bola passa à direita do gol. Não levou muito perigo. O chute foi bom, mas não levou muito perigo para o Jean-Louis de Buffon. Continua 2 a 0 para a Juventus contra o Barcelona no Camp uh, Pedro, já está ok aí para voltar os comentários? Ou estamos apurando ainda mais alguma informação? Não, tá, tá ok já para voltar os comentários. Né, o jogo continua suspenso. Qualquer outra informação eu trago lá da França. Mas só para né, não deixar passar os gols da rodada. No jogo entre Chelsea e Krasnodar teve dois gols enquanto a gente estava apurando a sua situação de da injúria racial lá no Parque de Pães. Clyson abriu o, o, o placar para o Krasnodar. O Jorginho empatou de pênalti para o Chelsea e ninguém se importa com essas informações porque o Chelsea já está classificado e o Krasnodar já tá fora. Então tá, mas vai que tem algum torcedor do Chelsea aí que não tá conseguindo assistir, né? Porque lá no Reino Unido a vacina já chegou. O pessoal também tá meio empolvoroso, né? O pessoal deve já está indo para os pubs, tudo mais, fazer aquela festinha, né? porque vai daqui a pouco já vai estar tá tudo liberado lá no Reino Unido, então é bom saber aí que o Chelsea está tá ganhando. Uh, aqui teve mais um cartão para o inglês por falta no Morata no meio campo e agora a Juventus já vem no campo de defesa fazendo tocando a bola. Buffon vai começar o jogo dá um balão para frente tentando buscar o Ramsey. Ramsey toca de cabeça a bola vai sobrando na direita o Araújo deixou a bola sair e o Dest vai fazer a cobrança Araújo já recebe a bola no seu campo defensivo ainda vem Araújo conduzindo a bola tem a marcação de CR7 mas à frente Morata acompanha também a distância a bola já tá com o Jorge Alba Jordi Alba tomou cartão amarelo está amareladinho o glorioso Jordi Alba excelente lateral da equipe do Barcelona um dos remanescentes dos super times do Barcelona a bola de novo com o Araújo o Araújo vai voltar tudo lá no ter Stegen o clone a cópia né do Manuel Neuer, né, Pedro? É, são muito parecidos, né, os dois goleiros, principalmente de longe, né, são goleiros altos, são goleiros loiros e principalmente são goleiros muito habilidosos, tanto o Neuer quanto o Ter Stegen. O Ter Stegen tem o... não é o mérito, né, a vantagem de ser mais novo, então provavelmente vai ter aí uma, uma carreira um pouco mais longeva, mas eu duvido muito que em algum momento ele vai chegar a, a ter o, o tamanho que o Neuer tem na na Alemanha, né? Tem muita qualidade, lógico, mas é para alcançar a marca que o Neuer conseguiu na Alemanha é difícil. E só para co completar a informação, o gol do Krasnodar foi invalidado pelo VAR. É 1x0 para o Chelsea. Ok, então. Uh, o Testegen já tocando a bola, recebe no círculo central o Pjanic. Pjanic domina, toca com o Lenglet, Lenglet tocando para De Jong, De Jong ainda na intermediária, próximo à lateral do campo ali, o Jordi Alba, agora é o Messi, tá com a bola, dá uma cavadinha, tentou, delete, tira a bola, Morata recebe, a bola dominada, agora Cristiano Ronaldo, próximo ao círculo central, Arthur, vai tocando bem a bola, Ramsen, Arthur, Alexandro, Arthur de novo, agora com Danilo, vai tentando sair com a bola dominada, Cristiano Ronaldo agora erra o passe, a bola cai, o pé de roubou, caiu no pé do, do Messi, agora o Messi deu um driblezinho no Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo volta lá, Manda ajudar na marcação, Messi abrindo no deste, deste domina, vai encarar a marcação, vem para cima do. Dele o Hansen, ainda Dust vai tentando pra cima, puxou a bola pra lá, pra cá, ficou. O Hansen pisou na bola, ficou sem ela. Aí o Dust tentou aplicar um elástico, mas conseguiu recuperar a bola. Arthur briga, vem Alexandro junto. Que confusão ali do lado da, da área. A bola sobe agora com o mais atrás da intermediária. Messi, Messi dá um toquezinho pro lado, chamou o Lenglet, inglês Jordi Alba. Tentou sair, escapou da falta. Ainda, Lenglet, ainda Jordi Alba. Jordi Alba domina, tá na intermediária. Tentou o passe bloqueado por Cristiano Ronaldo. McKenney fica com a bola toca com o Ramsey, Ramsey e Alexandro, vai tentando sair a Juventus lá de trás, a marcação é Tem alta, gol. a marcação é forte, da equipe do Barcelona, vem com o gol, Pedro. E eu, eu não vou mais vir, mais vir com o gol, porque ele acabou de ser anulado, mas tinha gol em Leipzig, na Alemanha, Era, ia ser o terceiro gol do RB Leipzig, de Willi Orban, mas foi anulado pelo árbitro de vídeo, mas, para me, me salvar no pedido de gol, o Sevilla acabou de abrir o placar, lá na França contra o Stade de Reims, 1x0 para o Sevilla, no Rosson Park em Rennes, né, o Sevilla também já classificado e o Rennes já eliminado, mas tinha gol em Leipzig agora não tem mais, segue 2x0 para o RB Leipzig em cima do Manchester United. Mas está feia a coisa lá em Leipzig, 3x0. E, e vou te dizer, Vinícius, 3x0 fora o baile. Né, o, aqui as informações, os dados, o Manchester United não tá conseguindo ver direito a bola lá em Leipzig. Então tá. 2 a 0. Então para o Manchester United, o jogo lá do PSG no Paris ainda ainda fica, ainda tá, suspe... ainda tá suspenso ainda a partida devido a ofensas raciais que estão sendo apuradas na partida. Jordi Alba tocou a bola para Pedro. Pedro tocou de volta para Jordalva, Jordalva para De Jong, De Jong tocou a bola, ainda De Jong vai virar a bola, tocou para o Dust, Dust vai botar cruzamento, ainda não chamou ali o Lenglé, aí agora com o Araújo, Araújo tocou para De Jong, De Jong tocou a bola de novo no Deste. Deste devolve para De Jong. De Jong para Messi. Messi ainda ele. Tem opção no Jordi Alba. Lançamento em profundidade. O cruzamento voltou para o Messi. A batida. Olha ali a defesa do Bufão em dois tempos. Quase, quase. o Barcelona chegou no, no gol. Para descontar, Pedro. É, conseguiu chegar bem agora no tro, na troca de passes. Mais talvez ela era centralizada no Messi no final da jogada. E o Bufão conseguiu fazer uma boa defesa ali em dois tempos. E segura o o placar para a Juve, que está que começando a dar sinais de que pode se complicar na partida. Né? O Barcelona começa a achar um pouco mais os espaços, principalmente, claro, com o Messi, né que está tentando usar um pouco da sua genialidade para quebrar a marcação da Juve, mas por enquanto ainda está fazendo um jogo confortável a Juventus. E Vinícius, eu tenho informações lá da, da França quando der. Pode falar. É, então, é, a gente não gosta de trazer esse tipo de, de, de informação, né? Porque é, uma, é um caso muito triste. A gente, da, da Nel Sports, a gente é muito contra qualquer ato de, de racismo e de preconceito. E agora, na minha opinião, uma ação muito boa da, da UEFA, né? Suspendendo em definitivo o, o evento, né? O jogo entre PSG e Anselmo Zé não vão, não vai voltar uh, no dia de hoje, talvez, né? Provavelmente vai se disputar em alguma outra data, mas vai ficar em aberto então o Grupo H por causa dessas cenas lamentáveis que aconteceram no Parque Tepãs. Agora a bola começa na entrada da área, tocou para Pianite, Pianite para De Jong, De Jong prendendo a bola. O Barcelona tenta fazer uma pressão. Dust, ainda ele com a bola dominada, tocou para Pianite, Pianite abriu espaço. De Jong está difícil de entrar na área da equipe. Da Juventus e agora a roubada de bola do Monata e já engatou a primeira, a segunda, vem embora o Monata e aí só porque eu falei que ele tava vindo em alta velocidade, ele resolveu travar a bola, parar. O que tá na marcação dele, agora ele inverte o jogo lá no quadrado. O quadrado agora toca tranquilo, tranquilo para o Danilo e aí vai tentando fazer a movimentação de bola a equipe da Juventus com o Arthur. Arthur tocou no Matias Delite, Delite abre na esquerda para Alexandro, Alexandro toca a bola mais à frente, com o Ramsey, Ramsey com o Alexandro, Alexandro com o Delite, e vai tocando a bola, agora tentando a inversão com o Quadrado, mais o o Alba chega tranquilo e, e dá uma cabeçada ali na bola, joga para o Stegen que já sai jogando. Só rapidinho aqui, o pessoal que está na interatividade, teve um ouvinte da Nel Esportes Rádio, vou, vou frisar de novo essa frase. Um ouvinte da Nel Esportes Rádio que perguntou por que a gente não vira a câmera para TV. Meu amigo, isso se chama Nel Esportes Rádio. Rádio até onde eu sei se escuta. E outra coisa, se a gente virar a câmera para TV, a gente não tem os direitos de transmissão. Então o Facebook derruba na hora a nossa live e como está escrito no nome da rádio é rádio, rádio se ouve não se vê. Então segue o baile e vem chegando o Barcelona novamente. Arthur afasta a bola dali. Alguma consideração, Pedro? Não, achei que foi, foi muito preciso, né? Até fazendo uma explicação um pouco mais uh, mais técnica, né? A gente não pode, mesmo que a gente a gente adoraria poder transmitir para vocês as imagens da da partida até porque ela não está sendo transmitida em em TV aberta e tudo mais, mas a gente não tem esse direito. Esse direito pertence atualmente ao grupo ESPN e ao esporte interativo, né? E a gente, como trabalha nesse ramo de, de rádio, a gente respeita muito essas questões de regras, até pra, porque é importante fazer tudo dentro da lei se a gente quer que a nossa rádio possa crescer, o nosso projeto independente possa se desenvolver. e Então é muito importante aí para o pessoal que está que tá perguntando, aí a gente realmente não, não pode transmitir para vocês a imagem do jogo, mas não se preocupa que o. Que o Vinícius é muito capacitado, muito qualificado, ele vai trazer todas as emoções das imagens para vocês pela voz. Obrigado pelos elogios, Pedro. Não esperava. Não neste momento. Uh, e por enquanto vem chegando ali o Barcelona. Bola tocada para dentro da área. Houve o desvio, tá na mão do Buffon, que já sai jogando rapidinho com o Danilo. Danilo tocando agora com o McKenny. bom lançamento pro quadrado. E vem embora de novo a equipe do da Juventus. Vem com o quadrado, tá na direita. Passe mais à frente pro Morata. Vai encarar a marcação do Araújo. Tá dentro da área, pisou já dentro da área. O Morata para lá, para cá. Tentou o Araújo. Consegue o bloqueio na cobertura. Jorge Alba consegue tirar a bola, já toca mais à frente. E vem embora de novo a equipe da Juven da, do Barcelona. Vinha porque que a Juventus fez o corte com o Arthur, Arthur preciso na hora certa, uma boa partida que vem fazendo o Arthur, agora o lançamento na frente com o Morata, Morata não conseguiu tirar, não conseguiu dominar a bola, a bola sobe com o um quadrado, quadrado para Danilo, Danilo tentou a jogada mais à frente, a bola desviou no De Jong, está em lateral, está uh, em lateral ali para a equipe da Juventus, então lembrando que a partida do PSG foi suspensa, né Pedro? Exatamente. A partida entre PSG e Estambul-Basaksehir, que estava sendo disputada no Parc des Pans em Paris, foi suspensa por culpa de... Uh, como eu posso dizer? De uma imbecilidade do quarto árbitro quando ofendeu uh, com injúrias raciais o atacante Dembaba do time do Estambul-Basaksehir. Né? E a... E a UEFA prontamente... Uh, acatou o protesto dos jogadores de ambos os times que deixaram o gramado e se recusaram a continuar jogando e suspendeu o jogo. Então, tá, essas informações a gente lamenta pelo episódio ocorrido. Vem chegando a Juventus com o Cristiano Ronaldo, tocou pro Ramsey e a bola agora já tá com a equipe do Barcelona, com o Messi fazendo lançamento para o trincão, não consegue chegar nele, a bola sobra lá com o Delite que já. Toca rapidinho com o Arthur, que agora vai organizar a saída de bola da equipe da Juventus. 40 minutos, chegamos a 40 minutos. 2 para a Juventus, 0 para o Barcelona. Gol de Cristiano Ronaldo e de McCain. 2 a 0. A Juventus está assumindo a liderança do grupo, né, Pedro? Exatamente, né? Com esses dois gols, a Juventus passa o Barcelona, vai ficando em primeiro do seu grupo. E o mais importante disso, né? A Juventus vai botando uma. O Carimbando a sua, seu crachá de uma das favoritas para levar a, a Champions, né? Um time que, que há muito tempo não ganha essa competição. Por exemplo, o Buffon, que depende a Juventus há tanto tempo, nunca foi campeão de uma Champions League, né? Então, pode ser que depois de tanto tempo a Juventus volte a ser protagonista na, na Champions com chance de título. Enquanto isso, vem chegando o Barcelona. De Jong vem com a bola dominada, ainda encara a marcação. De Jong abriu bem, boa bola pro o Deste. Vai tentar cruzamento, ainda não tocou para o De Jong. Agora sim, devolve para o Deste. Ainda vai encarar a marcação. Só um pouquinho que a gente já vem com o um gol, Pedro. Deste tocou pro o De Jong. De Jong devolve para o Deste. Fica tocando a bola ali, tentando achar um espaço. A equipe do Barcelona, agora eles voltam lá atrás. Vai com o um gol, Pedro. É, um gol não tão importante quanto os de Leipzig, mas agora sim. O, o, o Krasnodar conseguiu o um empate, né? Com o Rami fazendo o gol. vai aí, aí. Então O Chelsea vai empatando com o Krasnodar. O pessoal lá do Reino Unido que já está sendo vacinado e vendo o jogo no pub não deve estar tá muito feliz. E principalmente não deve tá estar me me menos feliz ainda o pessoal que está vendo o jogo em Manchester. Bola jogada dentro da área deste, bateu! Passa à direita do gol! Chegada boa da equipe do Barcelona, foi tocando a bola, Jordi Alba, Messi Pjanic, até chegar no pé direito do Deste, que conseguiu o chute, mas a bola passou à direita do gol. Quase quase desconta a equipe do Barcelona, Pedro. É, o azar do Barça foi que a bola caiu no pé do, do Serginho Deste, né? Não, não caiu no pé de alguém que tem o, o cacuete de finalizar a bola do gol com mais qualidade. Já acabou tentando fazer um efeito que a bola acabou não pegando e passando. Uh, longe do gol do goleiro Buffon da Juventus. O lançamento agora para Morata. Morata tá próximo ao círculo central, tocou pro Hansen, tá na frente. Aí na Hansen encarou a marcação do Dust, bate por cima. Bom chute do Hansen, recebeu na entrada da área o passe de Morata, encarou a marcação do Dust, viu que não ia conseguir progredir mais, atirou para pro gol, só que a bola passou sobre o gol, quase, quase o terceiro da Juve, Pedro. É quase, quase o terceiro da Juve, né, com um gol de, de Aaron Ramsey, o que para para celebridades aí que nos acompanham não é um bom sinal. Para quem não conhece, vou contar uma história peculiar. O Aaron Ramsey, ele é, se incomoda muito quando falam esse assunto, mas ele não nos conhece, então eu vou falar igual. Ele tem uma maldição que normalmente poucos dias ou até no dia em que ele faz algum gol, alguma celebridade conhecida internacionalmente acaba falecendo, né? No intervalo então eu trago as vítimas da maldição Ramsey então tá, agora a bola ali com o Pedro dentro da área, se livra do primeiro não passa pelo segundo, Arthur novamente no corte, e a bola agora tocada com o McKinney, vai tentando disparar já passou pelo meio, tentou lançamento mas é o Morata não acompanhou, a bola foi muito forte, tá no pé do Ter Stegen que já dá o toque de primeira para botar o Dust para correr, e o Dust já vem ali atravessando o meio campo tocando agora mais atrás com o Araújo, Araújo domina, toca a bola para Messi, Messi recupera, recebe a bola vem em profundidade ainda Messi encarando a marcação do McKinney, McKinney é o autor do segundo gol, a bola tocada mais atrás com o Pianite, vira o jogo, tocou pro Trincão, Trincão vai para cima, ainda tem o Dust, Dust, cruzamento de primeira, passa na frente do gol, não chega ninguém para botar o pé, tá na linha de fundo, tiro de meta pra Juve, Pedro. É, ali mais uma chegada boa, o Serginho Dest está sendo muito acionado pelo Barcelona, tá faltando, na minha opinião, uma, um posicionamento melhor e uma participação maior do Griezmann no jogo, só Vinícius, aproveitando aí, agradecer muito ao pessoal da nossa audiência que está fazendo uma grande participação nos comentários e principalmente ao Wagner de Oliveira, que vai me, me corrigindo aí num, num erro meu, né? Dizendo que a Juventus precisa de mais um gol ainda para ser a primeira do, do grupo. O Barça ainda tem mais saldo. É verdade. O Barcelona venceu a Juventus no primeiro jogo por 2 a 0 Então a Juventus não está ficando à frente no, no confronto direto com esses 2 a 0 né? E como o Barça. Tem mais saldo em geral, né? Aqui é o próximo método de, de desempate, vai ficando aí em primeiro lugar do Grupo o Barcelona, mesmo perdendo de 2x0. Muito obrigado aí, o Wagner, que nos ajudou aí a corrigir essa informação equivocada. Então tá, valeu, Wagner, brigadão aí pela informação, pela força aí. Isso aí, é participação o tempo todo no e Anel Esporte mano. de acréscimo, e agora o Messi chegava forte ali, conseguiu o chute, reclama muito de um possível pênalti, a equipe do Barcelona, os jogadores foram para cima da, do árbitro Tobias Stiller da Alemanha, mas por enquanto está sendo revisado no VAR, mas o jogo segue com o Arthur na intermediária. Vem agora com o Danilo. Então, de novo, né agradecer aí ao pessoal da Interatividade, que realmente eu tô cuidando aqui. Olha, o pessoal está forte hoje na Interatividade, Pedro. É, o pessoal veio, veio junto com a gente, né? É um jogo bom, né? É só Messi contra Cristiano Ronaldo, não tem... Não tem como ser melhor uma. Não tem como ter um chamariz melhor do que esse. São os dois maiores jogadores de futebol do século XXI se enfrentando aqui na Neo Esportes Rádio. É isso aí. Não passa nada pela Anel Esportes Rádio, não escapa nada também da nossa audiência. Valeu você que tá ligado aqui na Neo Esportes Rádio, só para avisar que estão checando ainda o pênalti no Messi. Vamos ver se ainda vai marcar. Já tá quase estourando o tempo o tempo de acréscimo. Já estamos com 46 e 30 o, o árbitro prometeu o jogo até os 47. Vamos ver se vai dar tempo da checagem desse pênalti. Agora vem vindo o Dante de novo pela direita. Vai cair a marcação do Alexandre. Pedalou, foi para cima, cruzamento, estoura no Alexandre. A bola vai para escanteio. Vamos ver o que, que vai acontecer, o que, Ele que o não árbitro deu. vai sinalizar. Não deu, né? Não, não deu, já deu já então. Tá não... Terminada a checagem no VAR sem pênalti para Barcelona. Sem pênalti, então, para o, para o Barcelona. E realmente, agora passou a imagem. Por trás do gol, o quadrado tropeça, encosta no Messi, mas não suficiente para derrubá-lo dentro da área. Messi que está com a bola pelo lado direito, cruzamento para dentro da área, corta o Alexandro. A bola volta para o Messi e tá marcado impedimento. Tá marcado impedimento do ataque do, do, Barce, do Barcelona. É, tá marcado impedimento, do, isso aí, né? ataque do Barcelona tava impedido, isso, Pedro? Isso mesmo, e o Juizão vai aproveitar ali, Vinícius. Já vai aproveitar para terminar o primeiro tempo. Fim de papo, terminou o primeiro tempo. Dois para Juventus, zero para o Barcelona, dois gols, do, dois gols. um do Cristiano Ronaldo, um do McKaine, Juventus e Barcelona, do belo de Messi contra Cristiano Ronaldo. Por enquanto, quem vai levando a melhor é o Cristiano Ronaldo, Pedro. É, falando um pouco mais então do, desse primeiro tempo desse confronto entre os dois gigantes do século XXI. O Cristiano Ronaldo vai levando a melhor, mas eu ouso dizer que não é apenas por mérito próprio, né? Ajuda muito o fato dele estar num time mais organizado. O Barcelona, há um, desde a temporada passada mais especificamente desde a goleada, uh, como eu posso dizer, vexatória para o Bayern de Munique por 8 a 2 na semifinal da Champions com direito a gol do Coutinho, que estava emprestado pelo Barcelona ao, ao Bayern de Munique. Uh, se desmantelou, né? O, o Messi, que é a maior liderança do, gru do grupo falou que gostaria de ser negociado, acabou ficando, perdeu o, o presidente, o Barcelona, tá, tá em, em uma. Como gostam de dizer aqui no Rio Grande do Sul, tá passando por um processo de reconstrução, Vinícius. E enquanto que a Juventus, por outro lado, já, já tá consolidada na, na Itália, né? Nessa, nessa temporada, até está tendo um confronto maior com o Milan, que voltou a ter uma. Uma vantagem maior, mas está ganhando título atrás de título na, na, na Itália. Não está conseguindo fazer grandes jornadas na Champions, mas é um time bem mais organizado. O Pirlo, parece que conseguiu achar um pouco o seu estilo de jogo e a Juventus conseguiu fazer melhor uso das suas armas, né? trabalhando muito pelo meio, com o Arthur, que na minha opinião melhorou muito das últimas atuações, e principalmente o bom jogo que está fazendo o McKenney, não só pelo gol feito, mas por ser uma das alternativas de criação da Juventus ali no no setor central da partida. Então tá, intervalo, né, o Esportes Rádio, para a Daccess, Telecomunicações Informáticas, soluções em centrais VoIP para comunicar você com o novo mundo, ligue 30619797 e Boleiro Treinado, siga no Instagram, arroba Boleiro Treinado, entre em forma e vire um boleiro com arroba Boleiro Treinado, ainda né, Pedro? Exatamente. Uh, Vinícius, posso botar aí o pessoal da interatividade, senão a gente não vai conseguir voltar pro segundo tempo de tanta gente que está falando aqui. Não, toca ficha na interatividade, que hoje, hoje o negócio tá tenso, hoje o negócio tá bacana. Tá pegando fogo aqui a interatividade. O Rogério Rodrigues Cardoso, nosso parceiro aí da, da Nelson falando um grande jogo na galera da máquina, né? Aí, aí não depende só da gente, depende do pessoal que tá lá no campo, mas por enquanto eles estão ajudando fazendo, sendo uma grande partida, principalmente pelo lado da Juventus. O Alexandre Gomes mandou um salve gurizada né? O, o Vitor, que foi quem perguntou antes se ia ter a imagem ou só a narração, a gente já uh, esclareceu essa situação, né? A gente vai fazer, por enquanto, só a nossa narração. Se alguém aí uh, tem o telefone da UEFA, me passa que eu vou falar com ele, para ver se a gente consegue aí a transmissão das imagens. Uh, a Isabel Rosa mandando um boa tarde, a Roseli também mandando um boa tarde, Lisete Rosa também mandando um boa tarde, o Gabriel Feltre aí ficando... Triste que a gente não tenha as imagens. A gente também fica triste. A gente também queria poder transmitir tudo para vocês na maior qualidade. A Rosane Alves mandando um boa tarde. O, o Nilo ou não? Já que tinha colocado antes, né? O menino que perguntou se a gente podia virar a câmera para a TV, a gente já explicou. O, o Gabriel Franco, né? Entendendo a situação. O, o Wagner que me salvou durante a jornada, ajudando ali na, na nas informações. A Rosane Alves aí mandando um parabéns ao esportes rádio, sempre com respeito e responsabilidade com as regras do, dos eventos. né? A gente tenta fazer tudo por dentro da, da normalidade das regras para conseguir que, que o nosso projeto cresça cada vez mais pelo nosso próprio esforço e sem ter que passar por, por cima de ninguém, né? A gente quer que, que, se a gente algum dia chegue a ter os direitos de imagem de uma competição tão grande, seja puramente pelo nosso esforço e pela nossa qualidade no, no trabalho futebolístico. E aí, uma pergunta né, do, do Caô Silva. Se a gente acha melhor colocar é o de bala. É, essa aí, essa aí é de é comentarista. De pegar fogo, né? Colocar o de bala ou o morata. Cauã, seguinte. Uh, a situação é, é que o, o, o de bala é. Não, não tem dúvida que o de tem mais qualidade no pé do que, o, do que o Morata, né? Um jogador que, na minha opinião, ele é mais decisivo, tem mais qualidade de, de bola no pé. É, ele tem uma finalização muito boa, também consegue criar. Mas nas últimas, nas últimas atuações não está conseguindo fazer lá as suas grandes aparições e alguém que falou que era difícil jogar com o Messi, vai ver que também é difícil jogar com o, com o Cristiano Ronaldo, né? Mas o De Bala, ele é um grande jogador, fez algumas belíssimas partidas já nessa temporada, a gente não pode esquecer disso, né, principalmente no campeonato italiano, mas as últimas atuações dele tinham sido um pouco apagadas. E o Morata foi o que eu falei no início da jornada, né? O, o jogador que nasceu para jogar na Juventus, ele se encontra nesse time. E por enquanto vai fazer uma parceria de ataque interessante com o Cristiano Ronaldo, que é mais ou menos o que a gente falou do Giru na última narração, Vinícius. Se você está jogando do lado de alguém que tem essa qualidade, a função principal do Morata é não atrapalhar o cara, e isso ele tá fazendo com precisão. Exatamente, é os dois jogadores são muito são bons, né? Tanto o Morata quanto o de bala. Mas né, o de bala é mais posicional, o Morata é mais posicional. O de bala se movimenta mais, acaba arriscando mais de fora da área. Tem a bola parada também qualificada. Então, são, são jogadores que, até na minha opinião, podem jogar juntos, né? Quem sabe, daqui a pouco, uma outra modificação pode se colocar o de bala com o Morata. Mas por enquanto, tá, tá dando certo ali. O Morata, vamos segurar o de bala, porque aí tem. Imagina tu trocar de bala por morata, né, ou morata por de bala, é diferente de tu trocar, sei lá, Abel Hernandes por Leandro Fernandes. Ah, peguei um exemplo aleatório. Mas é mais ou menos isso. Mas segue na interatividade aí que tem mais recado. Sim, uh, o Gabriel Santana andando um boa tarde, dizendo que aqui o povo até para de trabalhar para ouvir esse jogão. A gente tem a sorte de poder trabalhar com um jogo desses, né, Vinícius? E aí o, o Gilmar Oliveira falando, grande narração, só tá faltando os gols do Messi. E eu tô pra te dizer que o Messi concorda contigo, né? Tá faltando os gols dele, mas aí não é culpa dele. Ele tá se esforçando, ele tá tentando. Quem não tá ajudando é o time do Barcelona, né, Vinícius? Hum. Desculpa, cortou aqui para mim que eu fui. Tu botou o último recado? Botei. Falei que o, que o Messi que tá dizendo ali que, que a narração tá boa, tá falando só os gols do Messi, eu acho que o Messi concorda, né, mas não é por falta de esforço dele, é porque o time não tá ajudando, né, Vinícius? Sim, não, só pra mandar um abraço pro Gilmar, Gilmar é meu colega lá no Hospital Conceição, um abraço pro Gilmar aí, é grande parceiro, valeu pelo elogio, tamo junto, Gilmar. Então tá, tá. Só eu... Pedro, fala. Só por uma, uma promessa que eu tinha feito durante o jogo, falar do, do Ramsey... O ah, Aaron Ramsey, desde a época do Arsenal, né? Ele é um jogador, ele é um meio campista, ele não faz muitos gols, e, mas a curiosidade é que a maioria das vezes que ele faz gols, alguns uh, artistas ou personalidades acabam vindo a falecer, e só para exemplificar alguns dos, dos, das vítimas da maldição Aaron Ramsey. Por exemplo, no dia 14, de, o Ramsey fez um gol no dia 9 de fevereiro contra o, o Milan, agora eu vou... Vou ficar devendo para vocês o ano exatamente. Mas ele fez um. Ah, foi em 2018. Em 9 de fevereiro de 2018, ele fez um gol. E aí no dia 14 de fevereiro morreu o Stephen Hawking. eu então, foi a primeira, a primeira vítima. Além disso, no dia 11 de... 11 de agosto de 2014, o Aaron Ramsey fez um gol contra o Manchester City, ainda jogando pelo Arsenal e, a... e acabamos perdendo o Robin Williams. No... Em 2013, o... ele fez um gol contra o Cardiff, jogando ainda pelo Arsenal. E marcou na mesma semana a morte do ator Paul Walker. Além disso, em 2012, uh, Ramsey marcou dois gols no, no jogo pelo Arsenal e na mesma semana faleceu Whitney Houston. Então, aí não é muitos dados para ser coincidência, né, Vinícius? É muita coisa para ser coincidência. Mas, Pedro, tem muita coisa acontecendo hoje, hoje na tarde da Champions League. Já tivemos jogo às duas horas. Já tivemos um jogo que iniciou e, infelizmente, foi suspenso por um motivo muito chato da gente ter que falar isso. Infelizmente, a gente ainda tem que uh, relatar esse tipo de coisas né, que acontecem na, na nossa sociedade. E também, mas tem troca de. Troca de liderança, tem acontecendo um monte de coisa. Dá um resumão para nós aí antes do segundo tempo do que está que acontecendo na Champions League, Pedro. É, vamos começar pelas notícias boas, né? Pela, pelo gol, pelo que a gente veio aqui para acompanhar, que é futebol. No no grupo no grupo F, na, os jogos que foram disputados às duas da tarde, os dois jogos do grupo F, o Borussia Dortmund enfrentou o Zenit na Rússia, né? Jogo que teve a presença de público, teve 10. Mil pessoas no estádio de São Petersburgo para ver o Zenit perder para o Borussia Dortmund. Lembrando que o Dortmund está sem Haaland, que se machucou. Não está podendo participar desse final aí da, da fase de grupos, mas ele volta para as oitavas. Então, o Zenit saiu na frente com o Sebastian Drilse. E o Borussia Dortmund virou com gols de Lucas Piszczek e Alex Jaksewicz. para os dois gols do Dortmund. E no mesmo grupo, a Lazio empatou com o Clube Brugge. Uh, em Roma, né, no, no Estádio Olímpico de Roma, também com, com, com o público presente. Abriu o placar a Lazio com o Joaquim Correa, o Rudi Vormer empatou para o time belga, o Tiro Immobile empatou de pênalti, e aí o Hans Vanaken empatou para o Clube Bruges e esse resultado deixou a Lazio em segundo, o Borussia Dortmund passando em primeiro. Nos outros jogos que estão sendo disputados nesse momento, o Dinamo de Kiev Ferenc e vários fazem a grande partida dessa rodada, empatando em 0 a 0 em Kiev. Né? Além disso, o Chelsea e o Krasnodar vão empatando em 1x1 um um no Stamford Bridge, em Londres, né? com gols de Remy Cabella pelo uh, Krasnodar e o Jorginho fazendo o gol de pênalti para o Chelsea. Jorginho, que é o batedor de pênalti exemplar pelo time do Chelsea. O Sevilla, já classificado, vai vencendo por 2x0 a, a equipe do é René. É o Henrique Dourado do Chelsea. Exatamente. O, o Sevilha vai vencendo de 2 a 0 o time do Rennes com gols de Júlio Condé e Yosef el né, os jogos de gols de Sevilha e em Leipzig, né, o jogo que vale muito nessa rodada, o Manchester United vai perdendo por 2 a 0 e poderia ter sido mais. O Angelinho e o Amadou Haidara fizeram os gols do, do time do Leipzig, que ainda contou com um gol anulado de William e um chute muito perigoso no travessão de Ibrahima Konaté. No final do, do primeiro tempo, o United conseguiu ainda dar uma diminuída na, na vantagem do, do Leipzig, no caso, a vantagem apenas dentro do jogo, não conseguiu marcar nenhum gol. Mas já deixou o jogo um pouco mais igual. Vamos ver aí se os Red Devils conseguem uma recuperação no, no segundo tempo. E esse jogo né do, do grupo do, do Manchester United era para ser complementado pelo jogo entre Paris Saint-Germain e Istanbul-Bazak Serrir, que começou lá na, no Parque de Prance e, e foi disputado até os 24 minutos do, do primeiro tempo, quando. Aconteceu uma das coisas mais trágicas que a gente pode relatar no futebol, que é que ainda existe racismo e ele está não apenas nos torcedores, mas também nas entranhas do futebol. No caso, o quarto árbitro ofendeu de forma uh, veemente, por injúrias raciais, o jogador Dembaba, do time do istambul Basaksehir, Serrir, que ficou furioso, por óbvio, e partiu para cima do quarto árbitro, acabou recebendo o cartão vermelho, mas depois, quando uh, se desfez a confusão e se entendeu o que tinha acontecido. Os dois times, né, no momento histórico na Champions League, os dois times saíram de campo e se recusaram a continuar jogando. E aí a UEFA, né, a partir dos, dos delegados da partida e dos representantes dela ali na, no Parque de Princes suspenderam a partida que vai ser disputada numa data ainda a ser confirmada, Vinícius. Isso aí, essas foram as informações do Pedro Elias sobre tudo o que está acontecendo no momento. Eu eu compartilho a opinião da UEFA, depois desses, uh, desses acontecimentos, uh, para serem apurados totalmente, suspende a partida, não tem que jogar. Uh, muitos jogos já continuaram, né? Uh, uh, acho que muita gente lembra do episódio do Tyson, que foi ofendido pela torcida e acabou sendo expulso, e o jogo continuou como se o culpado fosse ele que foi ofendido. Então não, tem que sair de detalhe... jogo. Um Pode detalhe falar, eu, eu sempre gosto de ressaltar, porque, na minha opinião, o, o tão ruim quanto as pessoas que, que cometem as injúrias sociais são as pessoas que, que não se comovem com essa situação e que, que uh, agem atitude. e que não tomam atitude ou tomam atitudes erradas. No caso do Tyson, é sempre vou elucidar: o Tyson. Sofreu ofensas raciais pela, pela torcida de um adversário do Cháter que agora me falta o nome. Ele virou para a torcida, né, respondeu com alguns palavrões em ucraniano que eu não vou conseguir pronunciar por óbvio, né chutou a bola na direção da torcida e se retirou para o vestiário. né Ele, não, ele, ele retirou, se retirou o vestiário se recusou a continuar jogando. E aí, os seus companheiros foram lá, buscaram ele, fizeram para ele voltar para o jogo, e no que ele voltou ao gramado, o juiz expulsou ele pela. Por ter jogado a bola em direção à torcida, ou seja, numa atitude completamente fria e impensada do, do juiz, ele acabou fazendo isso. E aí, nisso, os jogadores do do Charter se revoltaram e também se recusaram a seguir jogando. isso aí. Uh, só lembrando, então, assim, ó, hoje o pessoal hoje tá, tá bem ativo, né, Pedro? Aí nos comentários, então eu vou chamar esse pessoal que tá aí com a gente. Para participar do quadro mais importante que a gente tem aqui durante a partida, que é do nosso patrocinador, o Boleiro Treinado, que a partir dos 30 minutos, para quem tá chegando hoje e não conhece a nossa transmissão, a partir dos 30 minutos do segundo tempo, a gente escolhe o Boleiro da partida para arroba Boleiro Treinado. Então, o pessoal que tá aí hoje, vota em quem vocês acham que é o Boleiro da partida, quem é que se destacou no jogo. Então, aos 30, a partir dos 30 minutos, pode começar a mandar aí, que no final a gente lê os comentários. E aí a gente vê na, na contagem de votos, no sistema todo particular que o Pedro Elias tem na casa dele, para contagem de votos, que no caso é um papel e uma caneta, para poder uh, saber quem foi escolhido o boleiro da partida. Claro que eu voto também, o Pedro Elias também vota, mas é isso aí. Então, ajudem a gente a escolher o boleiro da partida para boleirotreinado, segue lá no Instagram, @boleirotreinado Pedro, daqui a pouquinho já vai recomeçar a partida, mais alguma informação? É, é sempre bom dar, dar uma, uma comentada dos, dos nossos heróis aí que estão em campo. Uh, uma, uma coisa que chamou a atenção né, no, na última semana foi que no último jogo da, da Champions League prévio a este, né, em que o, a Juventus enfrentou o Dinamo de Kiev e venceu por 3 a 0 com dois gols de Cristiano Ronaldo. O Cristiano Ronaldo chegou à marca de 750 gols no na sua carreira, aos 35 anos ele chega à marca de 750 gols com esse gol já feito hoje são 751, e quando perguntado sobre essa sobre essa marca, ele apenas disse que agora era rumo aos 800, então né, dá para dá esperar muito mais coisas do Cristiano Ronaldo ainda nesses anos de carreira que lhe faltam, e na minha opinião do jeito que ele joga e com o físico que tem pode jogar fácil até os 40 anos Vinícius vai começar o segundo tempo e quando tu quiser eu venho com as trocas Pode falar as trocas aí então, a saída de bola da Juventus. Apita o árbitro, tá rolando informação das substituições, Pedro. É, no caso é a troca, né? Sai Francisco Trincão do do Barcelona com a camisa 17 e vai entrar o camisa 9 matador do Barcelona, Martin Bright White. Grande Bright White. Então tá, tá valendo, mexeu na bola. A Juventus já vem espanando por ali o quadrado. A bola agora tá com o Barcelona, com o Pianite. próximo ao círculo central, toca mais ao lado direito para o Dest. Dest já vira a bola lá com o Lenglet. O Lenglet tem que correr. O Terstag já estava ali dando um confere para ver se a bola ia ficar com ele ou com o Lenglet. Agora o Lenglet ficou com pena do teste e tocou para ele. Bola com o Ter, Stegen. Ter Stegen vai conduzindo a bola, tocou, deu uma carimbada ali o Pianite. Stegen vai. Até fora da área para fazer o lançamento. E dá um lançamento bom, hein? Pro Jorge Alba. De primeira. A bola ali para o Martin Bratt White Fazendo o primeiro pivô. Tocou pro Messi. Messi encarou a marcação. Devolveu pro Bratt White Ainda ele tocou pro Alba. Alba devolveu, mas devolveu nas costas do Bratwite. Pedro tenta chegar junto ali. Mas Arthur fica com a bola e já sai jogando com o quadrado. Quadrado toca a Morata, fazendo ali, escorando a bola. Tentou marcação de dois. Jorge Alba. E o lenglé a bola ficou agora com o Jordi Alba para De Jong, De Jong para Messi, Messi domina, toca a bola mais atrás, ainda não, prende, tocou agora com o Jordi Alba, Jordi Alba para Pedro, Pedro domina, ainda está próxima linha lateral do lado esquerdo de ataque da equipe do Barcelona, Messi pelo meio, volta no círculo central com Araújo, Araújo toca para De Jong, vem ainda a equipe do Barcelona tentando buscar o ataque. Pianite, tocou para Dust. Dust domina, tocou de volta para Pianite. Pianite, Deong, Deong tá com a bola ali na intermediária, pincar a marcação do McCain. A bola jogada para Dust. Dust devolve para Deong, ainda com Pianite. Pianite para Messi, tá em linha de tiro, vai arriscar o Messi, bateu. Buffon. Em dois tempos seguro, Fez a defesa, chegada a primeira é do Barcelona, Pedro. É, uma primeira chegada do Barcelona, novamente com o Messi, né? Trabalhada, a bola acabou chegando dele ali na frente da área, e aí ele conseguiu a finalização, não muito precisa, acabou uh, chutando na na casinha, mas muito fácil para o goleiro da experiência do Buffon fazer a defesa, né? Segurou, ainda fez a defesa em dois tempos, ali na minha opinião, por puro charme, e aí conseguindo fazer a defesa e manter a vantagem do time da Juventus, oferecimento de dar serve esse goleiro treinado. Exatamente, tem que mostrar que o negócio tá difícil, né, Pedro? É, tem que mostrar que, que a situação tá, tá complicada ali, porque senão. Olha aí, vem chegando o Barcelona. Vem o Barcelona, agora a bola com o Messi no círculo central, tocou pro Pedro erra o passe, ainda roubada de bola do Messi para Pedro Consegue fazer o corte ali, o Bonucci, A bola tá lá atrás. Ainda, Cristiano Ronaldo, agora é o Morata. Morata domina, abriu pro Cristiano Ronaldo na, na direita, na esquerda já tá aqui. Do, do Da Juventus, ainda Cristiano Ronaldo, para Arthur, Arthur, dá uma seguradinha ali vem Arthur, faz o giro, protege a bola, abriu na esquerda para Alexandre de primeira para Morata, Morata tocou pro Ramsey, Ramsey tem a, a direita livre, tocou pro quadrado, o Maquininha já se projeta, é para ele, tá já dentro da área, na linha da área, vai pela direita, tocou devolve para quadrado, quadrado domina a bola, ainda toca mais atrás, tocou atrás com o Danilo, Danilo volta o jogo todo e a bola tá lá com o Bonucci que vai tentar sair jogando. Bonucci, toca mais à frente com o quadrado, quadrado com o McKinney, tabelinha boa, tem ali mais atrás colocado o Ramsey, O um cruzamento direto para o Cristiano Ronaldo, a bola passa, pedindo toque de mão, sobrou pro o sem bateu, Ter Com a ponta do dedo dá um tapinha, joga para escanteio, chegada boa da Juventus, depois do de um cruzamento se atrapalhou a defesa do Barcelona, e quase, quase, a bola vai para dentro do gol, e seria o terceiro gol da equipe da Juventus, Pedro. É, duas coisas a comentar esse lance. Primeiro, a finalização do Revs é muito precisa e para sorte de todas as as celebridades, o Ter Stegen fez uma belíssima defesa. E a segunda informação é que na minha opinião, merece pelo menos ser checada no VAR essa bola do do Lenglet, né? Acabou sendo desviada pelo Pedro para dentro da área e o Lenglet realmente tocou com a mão na bola. Agora o Juizão vai ouvir o VAR. Olha, não sei se foi intencional, mas merece pelo menos uma revisão merece uma revisão está sendo revisado pede para segurar ali a começa do quadrado os jogadores já estão todos posicionados na área foi revisado pelo VAR ainda não dá uma segurada vamos ver o que, que vai decidir o árbitro da partida o Tobias Steinler, da Alemanha está ali concentrado agora passa novamente o é realmente o tapa do lenglet tira a bola da, da, da posição de tiro para ele vai VAR, olhar ]ado. ele vai olhar vai olhar no VAR então tá vai, vai se no dirigindo bar. ao é. VAR uh, Vinícius, ele na minha opinião pra na minha opinião, é, não, tá tem nem lá, o que, aí, não tem nem o que revisar, né, o pênalti, claro o, o, na minha opinião, lógico o a bola foi levantado na área e o Lenglet tenta pegar a bola com o pé e no movimento parece até que que ingênuo ele acaba meio que tentando se projetar e botar a maior parte do seu corpo possível na frente da bola, nesse caso é o braço e ele acaba dando um tapa na bola na, na perto ali da pequena área, na minha opinião pênalti para Juventus e chance do Cristiano Ronaldo botar mais uma na rede é isso aí, porque se tem pênalti para Juventus, vai ser o Cristiano Ronaldo que vai cobrar, ao, a não ser que mudem E ele deu coisa. pênalti, Deu pênalti, então tá aí, confirmado o pênalti para Juventus, por mão na bola do Lenglet, ele tirou do, da linha de tiro ali, do, da linha de chute do quadrado, e pênalti tá marcado, o Pirlo pede cartão para o Lenglet. Até porque o inglês já tem cartão amarelo, né? Espertinho, o Pirlo, que é um cartãozinho amarelo para ficar com um a mais, mas o pênalti tá marcado, o Bonucci vai lá dar uma pressão também uh, sobre o pênalti, mas o Cristiano Ronaldo já tá colocado lá para. E Vinícius? Fazer a cobrança. E pelo que eu entendi, não tem cartão. A equipe da Juventus que tá lá no banco de reservas, o de bala tá rindo. O pessoal tá tirando um sarro da cara. E ali, ali já ficou uma resenha legal ali. E o Cristiano Ronaldo tá colocado para cobrança. Vai partir para cobrança Cristiano Ronaldo contra Ter Stegen Pode ser o segundo gol de Cristiano Ronaldo, terceiro da Juventus. Autorizado. Partiu o Cristiano Ronaldo, bateu. Gol! Faz barulho de ouvir. Gol! Cristiano! Cristiano Ronaldo, camisa 7, de novo de pênalti, de novo cobrança de manual, goleiro para um lado, bola para o outro, o Ter Stegen nem na foto dessa cobrança saiu, Cristiano Ronaldo, camisa 7 para o fundo das redes, para deixar a magia acontecer, ele comemora ao seu estilo, a bola tá no fundo do gol, tá 3x0 e como disse o nosso ouvinte, agora a Juventus é líder do grupo, Pedro. É, agora a Juventus é líder do grupo com a benção do pai. Cristiano Ronaldo, papai Cris, o robozão, o Robonaldo, bota a Juventus mais na frente ainda e faz 3 a 0 para a Juve em pleno campo nu. Vão dizer: ah, mas ele fez dois gols de pênalti. Bom, eu conheço gente aí que tem pênalti para bater e manda para fora. Ele com dois pênaltis na mesma partida. Bateu os dois de maneiras diferentes e igualmente impossíveis para o Ter Stegen fazer a defesa. Mesmo que o goleiro do Barcelona tivesse pulado no canto da bola, o máximo que ele ia conseguir se encostar nela ia ser machucar a mão, Vinícius. Exatamente. O chute foi forte, deslocou o Ter Stegen. 3 a 0 para a Juventus, sim, o cano, dentro do Camp Nou, a Juventus está fazendo 3 a 0 e tá virando líder do grupo, vai ter a vantagem no sorteio e só para complementar a informação, a Juventus agora pode até levar um gol que ela continua como líder do grupo, tá Pedro? Eu, exatamente, a Juventus mesmo tomando um gol agora se mantém o líder do grupo, porque se ela vencer por dois gols de diferença, tendo feito os três gols, ela se mantém na na primeira colocação, e Vinícius, uma coisa que me chamou a atenção, o Barcelona com 3 a 0 contra, e o Ronald Koeman chamou o Samuel um titi, o zagueiro francês, para aquecer, possivelmente vai ser a, a próxima opção do Barcelona, talvez até pensando que o Lenglet possa acabar levando um segundo amarelo e complicar ainda mais a situação do time Granat. É, eu acredito que seja pro lugar do Lenglet, porque já tem amarelo, tá meio perdido na partida, como toda a defesa do Barcelona está, né, mas pode aí gerar em um prejuízo maior ainda, e a Juventus fez três, se tiver que fazer mais, vai fazer. Cartão amarelo para o Morata, por uma falta cometida agora no lance, quando a gente estava comentando, então o Morata também tomou cartão amarelo, agora teve uma falta bem estranha ali, envolvendo o Jordi Alba e o McKean, o quadrado, era o quadrado, né Pedro? Exatamente, era o quadrado ali, e o de o Alba, uma situação meio estranha, mas, uh, Vinícius, se o Lenglet fosse expulso, o único prejuízo que o Barcelona ia ter ia ser numérico, né? Porque tá, tá, tá prejudicando mais do que ajudando o Lenglet aqui no, no campo Nu e ele realmente vai sair. Vai sair o camisa 15 Lenglet para a entrada do camisa 23, um Titi. E além disso, também vai ter mais uma troca no, no Barcelona. Ao que parece, aqui quem, quem tá Firpo. aquecendo ali é o Firpo é o lateral esquerdo, do jovem alto. Firpo vai entrar. No lugar de Ror de Alba, né? O jovem lateral Júnior Firpo entrando no lugar do experiente e habilidoso Ror de Alba, que hoje nada fez. É mas, é, mas ainda é experiente, né? O botar o Firpo agora numa fogueira num 3x0 é meio arriscado, mas o Coma deve saber o que tá fazendo ou não, né, Pedro? É, eu, eu sempre digo que, que quem tem quem fez muito no campo tem crédito para escolher, né? O Coeman foi um grande jogador, foi um dos maiores zagueiros da história do Barcelona. É um dos zagueiros que tem com o maior número de gols na história do futebol, né? Era um grande batedor de falta. E ele entende de, de defesa, né? Se ele acha que o Filho precisava entrar, pode ser uma boa opção, talvez até para dar mais fôlego ali pro o lado esquerdo de defesa do, do Barça. Que tá tendo que parar o quadrado, que é muito rápido, na minha opinião, faz um grande jogo, e é aquele negócio, né? Pior que tá, não tem como ficar, tá perdendo de 3 a 0 mesmo que tome o quarto, não vai parar de ser de se classificar, o único problema daí talvez seria tomar um hat-trick do Cristiano Ronaldo, já que em Barcelona ele é persona não grata. É, tu acha que o que o Cristiano Ronaldo não sabe disso? Ele sabe disso. Então ele vai se esforçar, pode ter certeza para fazer o um hat-trick dentro do Nou lá em Barcelona. E chegamos a 11 minutos de partida, 3 a 0, 1, 2, 3 para a Juventus, 2 do Cristiano Ronaldo, dois de pênalti, um do Maquin, um golaço de voleio. Se tiver a oportunidade de acompanhar nas redes, pode ver aí porque foi um baita gol da equipe da Juventus, o gol do McCain, que tá ganhando por 3 a 0, e agora teve essas substituições. O um Titi foi lá para ver se consegue arrumar a casa, mas, né, como diz o ditado, meu pai fala muito isso, tranca tranca arrombada, porta de ferro, né? Depois que tá 3 a 0, resolver botar o zagueiro bom, Pedro. Ah, né, é difícil a, a situação. Eu acho que o o Lê Lê não é um mau zagueiro, mas ele é um zagueiro, na minha opinião, muito inconstante. pra tu jogar contra um um time que tem o, um tal de Cristiano Ronaldo no ataque. E até o próprio Morata, que né, no time da Juventus, a gente sabe que, que é diferenciado. Ele bota a camisa do Juventus, parece que, que pegou a espada do He-Man e se transforma. Uh, é, realmente tu tem que cuidar um pouco mais a, sua, a tua defesa. E o Barcelona não cuidou, acabou tomando 3x0 fora o baile. Isso aí. Então tá, 3x0 agora tem uma falta para cobrar na esquerda ali. Da... segue Segue a colocar a bola dentro da área. A bola ali jogada vai ser jogada dentro da área. Tá todo mundo posicionado dentro, Um Titi já tá lá dentro, Messi, cruzamento tocado pelo Grisma, na trave, vai pela linha de fundo. Cobrança boa do Messi na primeira trave, entrada forte do Grisma, ali desviou de cabeça, a bola tocou no travessão e foi para fora. Chegada boa ali da equipe do Barcelona, Pedro. É, agora chegou bem ali a equipe do Barça. O Grisman aparecendo no jogo, tava bem sumido o Grisman nessa, nessa participação do Barcelona, principalmente no primeiro tempo e nesse início de segundo. Agora parece que vai começando a se movimentar mais o centroavante francês da equipe do Barcelona. Um Titi domina a bola ali, lá dentro da área, tá, para fazer o início da jogada. Ter Stegen, ele olha, procura um companheiro desmarcado. Tem um Titi, não, ele prefere bater para frente, já tentando armar o contra-ataque, mas é interceptado pelo Ramsen. Ramsen tocou para Cristiano Ronaldo. Ali a bola jogada, devolve o Cristiano Ronaldo no Ramsen. Ramsen para Arthur. Arthur domina vai tentar passar pela marcação, ele volta o jogo lá com Matias Delite. Delite domina, tocando ali, buscou o Ramsey. Ramsey recebe, toca bem ali no próximo ao círculo central pro Arthur. Arthur na intermediária, lançamento de profundidade corta Araújo. Araújo domina, tocou o Bret White, fazendo pivô. A bola chega até o trincão, fez o lançamento. A bola vai chegando no Pedro. Pedro domina, vai encarar a marcação. Ainda Pedro tocou na frente, toca no McCain. A bola sobe com o Danilo, que já sai tentando jogar. É marcado ali pelo Pedro e pelo Messi. Perde a bola. E tem de gol. Eu, pera, pode ir com gol, Pedro. É, aí é <laughs> gol no grande jogo na rodada. O Dinamo de Kiev abre o placar contra o Ferenc Varos, lá na Ucrânia e vai fazendo um a 0 com gol de Denis Popov 1 a 0 o Dinamo de Kiev, que vai ficando com a vaga para a Europa League nesse né? grupo que tem Barcelona e Juventus como os dois primeiros colocados. E Vinícius só para botar um pouco mais de tempero nesse jogo. Caso Cristiano Fala. Ronaldo consiga o seu terceiro gol, vai ser a primeira vez que CR7 fará um hat-trick contra o Barcelona. Olha aí, ó, bota tempero nisso. E eu vou botar, vou fazer agora uma, vou abrir a máquina da Champions. Se o, o Ronald Koeman botou um titi por causa do cartão amarelo do Leigler, a tática dele foi por água abaixo, porque pela falta cometida no quadrado, tá amarelado o um titi, Pedro. É, e deve estar tá se coçando ali o Ronald Koeman para não, não levantar ali uma placa, pedir a uma camiseta emprestada e ele mesmo entrar para fazer a defesa nesse time do Barcelona, porque tá totalmente perdida a marcação do Barça, não tá conseguindo achar Juventus agora... Né, depois o 3x0 conseguiu a, começar a construir mais, né, o meio de campo começou a funcionar melhor. Mas sempre que o, que o quadrado sobe em velocidade ou que a Juventus entra tabelando pelo meio, é um Deus que nos acuda na zaga do Barça. Isso aí, agora foi uma chegada do Barça ali. O cruzamento do Bright White da esquerda, o Delight conseguiu cortar e o Pianite mandou a bola para fora, mas não assustou muito o Buffon. O Buffon já não se assusta com pouca coisa, ainda né, quando o negócio é, é desse jeito, aí fica mais tranquilo para ele. Ramson está com a bola dominada na intermediária de defesa. A bola ali agora com o Alexandro. Alexandro passou por um, passou por dois, tocou. A bola boa o Ramson, vai tentando puxar o ataque. A equipe do da Juventus vem agora com um quadrado lá pela direita de ataque. Já tá dentro da área. Pedalou, foi para cima, mais uma pedalada. Ainda ficou sem opção, chamou lá atrás. O Alexandro vai bater, bate prensado, explode na marcação. O lançamento agora Ainda é com o, a equipe da Juventus, com o Danilo. Danilo movimenta a bola lá na direita com o McCain. McCain toca a bola com o quadrado. quadrado... Toca para Arthur. Arthur domina, faz o giro, o giro característico dele. Quadrado colocado, ele prefere voltar o jogo lá atrás com o o Danilo que toca mais atrás ainda com o Bonucci. O Bonucci já abre na esquerda com o Delite e vai saindo a equipe da Juventus para tentar armar mais um ataque. Tá com a posse de bola, a Juventus não entrega a bola para a equipe do Barcelona. Agora tá ali no meio com o Arthur, Arthur tocando na frente, para Bonucci. Bonucci se projetando. O toque feito como Ramsen. Ramsen domina Cristiano Ronaldo tá lá atrás. Cristiano Ronaldo por ali ainda, próximo à linha lateral, no lado esquerdo, tocou lá atrás para o Bonucci, Bonucci deixou passar para o Danilo, Danilo já toca no quadrado, gira a bola e quem está girando, correndo atrás da bola é o Barcelona, Morata saiu lá de dentro da área para tentar o toque, agora ele tentou uma combinação com o McKinney e a bola foi parar nos pés do Firpo, que já toca com o Ter Stegen, mas Pedro, o Barcelona parece cachorro correndo atrás do rabo, correndo atrás da bola no... que está no pé da Juventus, Pedro. É, o Barcelona tá na roda da, da Juve em plano Camp Nu, né? A Juventus, a, o Barcelona não tá acostumado a ficar nessa situação jogando dentro da sua casa. Normalmente, os 100 mil torcedores que, que acompanham os jogos no estádio ajudam, mas nessa situação de estádio vazio, a Juventus vai se, se fazendo em casa, né? Chegou botando o pé em cima do sofá do Barcelona e vai fazendo 3 a 0 sem dó nem piedade. E Vinícius, só uma curiosidade, tu tinha comentado antes. Do, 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 do Buffon não se, se assustar com muita coisa, até pela sua idade. Caso o a Juventus venha a vencer a Champions League esse ano, o, o Buffon se tornaria o vencedor de Champions League mais velho da história, tomando a vaga de Paolo Maldini, que em 2007 foi campeão com o Milan aos 38 anos e 331 dias. Aí, baita informação essa, hein? Olha aí. O Buffon não quer terminar, em, não quer terminar a carreira em, antes de ganhar um, uma Champions League. Vem o um Morata pela direita. Lançamento é bom. Araujo faz o corte. O Firpo consegue completar. A bola sobra com o Deong. Tenta passar pelo Alexandre. Perde a bola, mas o juiz manda seguir. Parecia que a marca falta. Ficou reclamando o Deong de um pé alto do Alexandre, mas nada aconteceu. McKennie toca atrás com o Matias Delite. Delite toca mais na frente com o Ramsen. Ramsen carimba a bola para o McKene. McKene toca curtinho com o Alexandre. Vai tentando se estruturar ali a equipe do Barcelona na defesa e armando o ataque a equipe da Juventus. Vem agora com o Arthur. Arthur vai fazer a virada de jogo. Não, ele prende, dá aquela escondidinha na bola característica e já toca atrás com o Delite. Delite tocando na frente com o Alexandre. Alexandro de novo com o Ramsen. Ramsen. A bola ali agora foi para o McKene, que acabou perdendo a bola. Para o Araújo. Araújo toca na frente com o Pianite. Pianite toca de novo no Araújo. Fica sem opção de passe. O Araújo tem que tocar curto com o Pianite. Agora sim, Pianite dá movimentação ao ataque. Tocando com o De Jong. De Jong já tá na intermediária de ataque lado direito. Ainda agora com o Griezmann. Griezmann toca para Dust. Dust domina. Ainda Griezmann tá fazendo lado direito agora nesse segundo tempo. E o Messi centralizado. É para ele a bola. Ele encara a marcação. Encostou ali no Morata. Ficou caído boa bola rolou para trás bateu o Messi pegou voltou pro Brat White isolou para variar o Brat White isolou jogada boa veio tocando a equipe do Barcelona caiu no pé esquerdo do Messi bateu bateu roupa também o Buffon e a bola caiu no pé do Brat White que isolou a bola mandou lá na praça lá de Barcelona mandou longe do gol Pedro é, o Bright White fazendo o que ele sabe fazer de melhor, né? Perder gol com a camisa do, do Barcelona. Uh, parece um pouco de, de preconceito nosso, né? Ficar falando dele desse jeito, mas é que o problema não é o Bright White em si, que não é um jogador uh, deplorável, como às vezes a gente pinta, mas é que o problema é ele está jogando como o principal centroavante do, do Barcelona, porque o Griezmann, querendo ou não, não joga nessa posição, ele não joga como nove. Ele é duas vezes como falso 9, mas o, o único centroavante realmente de origem do elenco do, do Barcelona é o Brett White. Isso é muito pouco para um gigante do tamanho do Barça quando tem troca, Vinícius. Vem com a troca aí, Pedro. É, vai ter troca no time do Barcelona, vai tentar conseguir alguma coisa. Sai o camisa 16, Pedri, e vai entrar mais uma das joias de La Masia, mais uma das joias da base do Barça, o camisa número 12, Rick Puig então tá, Rick Puig tá no lugar do Pedro e uma joia por outra a bola tá lá na direita com o Griezmann, Griezmann na intermediária a bola agora com o Messi Messi tocou a bola com o Titi vem se projetando Vem se projetando ali com o Deong. Deong tocando para Messi. Messi domina, faz o passe, passou por dois. Boa bola ainda com o Messi. Messi dominou. A bola está ali quase dentro da área. Consegue fazer o corte o Ramsey. E a bola sobe com o Arthur. Arthur faz o giro ali na intermediária. Perdeu a bola para o Puig. Na primeira participação dele, tocou a bola para o Deong. Deong para o Brat White. Uh, a virada é boa para o Firpo. Chegou bem ali, chegou na hora. O. Uh, Quadrado e a bola está em escanteio para a equipe do Barcelona, Pedro. É, escanteio para o Barça. Parece que o, que o Rick Buig entrou com um pouco mais de gás aí para dar uma ajudada com o Barça. E agora vem o Barcelona. Vem o Barcelona, vai fazer a cobrança do escanteio. Quem está colocado por ali é o jogador Rick Puig, ele já entrou, já até bateu o escanteio, a bola jogada mais atrás, o Filipe deixou a bola escapar um pouquinho, a bola colocada ainda com o Dust, Dust cruzamento, a bola é boa, furou de Delay sobrou pro Grisman. Não, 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 Griezmann, assim não, assim não vai ajudar o Barcelona, caiu no pé esquerdo depois da falha do Max Delight. a bola passou por ele, numa furada, olha, bem bizarra, sobrou no pé esquerdo do Grisman na feição e ele jogou para longe do gol do lado esquerdo do Buffon, Pedro. É, vamos fazer o seguinte, a próxima vez que o Griezmann for entrar em campo pelo, pelo Barcelona, fala ali com o, com o Ronald Come e vê se ele não pode usar uma blusa do Atlético de Madrid por baixo, que usando essa ele não teria perdido esse gol com certeza. Ali do bico da pequena área, um atacante da qualidade do Griezmann pegou e deu uma rosca. Que, olha, a gente fala com, com propriedade, porque a gente acompanha esses jogos, nem na série D do Campeonato Brasileiro eu ouvi isso acontecer. É verdade, é verdade, fica ligado aí na página no Facebook da não Esportes Rádio, que vai ter muita série B, C, D, tudo que for futebol do interior gaúcho, a gente vai estar tá transmitindo para você ficar ligado aí, torcendo pelos gaúchos subirem para evoluir cada vez mais o futebol do nosso estado. A bola agora está com o Firpo na esquerda, o lançamento é bom, corta bem colocado, o Danilo joga a bola para a lateral, vai de lá o Firpo de novo com a bola, Puig. Domina ali o Puig, ele é pequenininho, né? Baixinho, parece o Messi no começo da carreira, né, Pedro? Claro que guardadas as proporções. Olha, eu acho que, pro bem do Rick Puig, é bom tu não falar essa frase, porque todos os novos Mestres que passaram, principalmente pelo Barcelona, acabaram não conseguindo vingar. Mas realmente, né? É um jogador uh, mirradinho, meio baixinho, mas que tem muita habilidade, ele é muito, ele é muito ágil, né? Ele não é um jogador de muita velocidade de, de corrida mas ele tem uma tomada de decisão muito rápida, ele é muito ágil, faz esse giro em cima da marcação com muita precisão, né, uma das joias de Lamazia aí até, para tentar fazer essa, essa volta por cima do Barcelona, que na né? tenta se reencontrar depois da cachapante goleada do Bayern, do que só foi sofrida no ano passado, na melhor maneira ela vem ele de novo, que virou passeio. Exatamente. Agora de novo a bola ali com o De Jong. De Jong tocou na direita pro Dust, tocou Grisma Grisma tem a opção do Puig atrás e a bola é para ele. Não, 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 não. Não é assim também, Henrique Puig. A bola jogou jogada lá por cima do gol sem perigo nenhum pro Buffon. Essa, o Buffon não precisou nem de um tempo, ele só ficou olhando a bola passar por cima. Continua 3 a 0 para Juventus. Pedro, é, eu te falei, né, Vinícius? Foi comparar o Guri com o Messi, é a pressão que tu botou nas costas dele. Pegou a chance e jogou muito longe, um goleiro experiente como o Buffon nem se coçou para tentar fazer a, a defesa quando tem gol no jogo quente da rodada. Então vem com o um gol do jogo quente lá. É, é, esse jogo mesmo. Em Leipzig, o RB faz o terceiro agora sim, faz o terceiro gol, 3 a 0 pro RB Leipzig com o gol do Klaivert. Não, nós não voltamos no tempo, é o filho do Patrick Klaivert, o Justin Klaivert. Fazendo o terceiro gol do RB Leipzig lá na Alemanha e deixando o Manchester United fora da Champions League, mesmo tendo vencido esse mesmo Leipzig por 5 a 0 em Old Trafford. Agora teve uma chegada do Barcelona com o glorioso Brat White, que chutou a bola, teve desvio e é escanteio para a equipe do Barcelona fazer a cobrança e vai ter substituição na equipe do da Juventus, Pedro. É, vai trocar a equipe da Juventus, vai trocar ali, fazer as modificações no meio de campo, vai sair o Arthur, camisa número 5 para a entrada do camisa 30 Rodrigo Bentancur, uruguaio Rodrigo Bentancur, e vai sair também o Aaron Ramsey para sorte de todas as celebridades nos acompanhando e vai entrar um jogador que na minha opinião é aquele elefante em cima da árvore, eu não sei como é que ele tá no, na Juventus, vem aí Adrien Rabiot <laughs> eu até me afoguei exatamente tem jogadores que a gente não entende como é que estão nos clubes, mas enfim né e vai, vamos lá para a cobrança do escanteio. Messi, pro Rick, Puig, Botou pro Dust. Vai fazer o caminho explode nas costas do rabioca que acabou de entrar e já tomou. Uma bola nas paletas ali para começar bem a partida. Rick Prick tentou uma jogada de efeito e perdeu a bola. E vem contra-ataque. Vem embora a equipe da Juventus. Vem com o quadrado. quadrado se atrapalhou ali. Deixou a bola escapulir. Mas também não está com muita pressa. O jogo está praticamente definido. A bola agora está com o Bonucci que joga lá no Buffon. O Buffon poder tocar na bola porque ninguém está acertando o gol. Então o Buffon vai participar nem que seja com os pés da partida. Agora o Bonucci tocando lá na frente com o quadrado quadra, com o McKinney, McKinney tocando a bola ali na frente com o Betancur, Betancur para Alexandre Alexandro tentou tocar no Rabiot a bola acabou não chegando nele domina ali Pianitti, Pianitti toca atrás com o Titi, o um Titi toca com De Jong, De Jong vem se projetando já tá, vai ultrapassar a linha do meio do campo tocando de novo com Pianitti, Pianitti para Messi Messi tentou tocar, tocou errado tocou errado e o Rabiot tentou sair o Cristiano Ronaldo atrapalhou ele e a bola ficou com o Messi, Messi tocando atrás, ali com o Griezmann, Griezmann para Puig, Puig já toca mais atrás com o Pianite, Pjanic, De Jong vai tentando impor o tic-taca, tá longe ainda do tic-taca, mas vai tentando, Firpo, Deong. Jong, De Jong só carimba a bola, tocando ali para Rick Puig, vai encarar a marcação, Ainda ameaçou, tocou lá na direita com o Dust, vai encarar a marcação do Alexandre, devolveu pro Puig. A bola é boa para Messi. Messi tá pronto para chutar, não conseguiu, passou pro De Jong. De Jong se atrapalhou, girou para um lado, girou para o outro. Não tem o que fazer. Puig de novo, não consegue entrar dentro da porta ali pela equipe da Juventus. Tabelinha é boa. Brat White tocou e é pênalti. Penalidade marcada para a equipe do Barcelona na troca de passes curta entre Messi e Griezmann. O Griezmann foi derrubado dentro da área. Está marcado pênalti. Esquece tudo que eu falei porque tinha sido marcado impedimento, Pedro. É, provavelmente vai ser checado no, no árbitro de vídeo. Realmente ali o Delite chegou de forma imprudente, derrubando o Griezmann e seria o pênalti para o Barcelona porém o griezmann tava em condição irregular hum. e aparentemente no, com a camisa do barcelona nem para sofrer pênalti o griezmann serve não eu vou te contar um negócio na né? chegada do Delite De pra para cima do griezmann a, a bola deu para ver começa a tocar pro lado e ele chegou atropelando levantando o griezmann para cima olha imprudente completamente uh, sem noção né vamos vão ser sinceros que aqui é máquina da champions né a gente pode ser sincero sem noção o que fez o Delite, a sorte dele é que o Tava marcado impedimento, o Griezmann tava adiantado. E Agora a bola ali com fala. Se quer chegar desse jeito para prejudicar o Barcelona, chega chegando Messi, né? O Griezmann não tá ajudando nada o Barcelona. Não. Se sair até um favor vai dar uma força ali para a equipe do Barcelona. A bola com quadrado cruzamento, Morata passou por ele, vai cair lá na esquerda com o Alexandro. Alexandre já tá dentro da área, vai botar o cruzamento, explode o chute e também bate no Dust. A bola tá em escanteio, é escanteio para a equipe da Juventus cobrar. Ali pelo lado esquerdo de ataque Pedro. É escanteio ali para ser cobrado e olha é mais uma chance aí pro o time conseguir fazer uma boa chegada o ter Stegen está preocupado porque tem que estar tá mesmo né o Barcelona tenta algumas jogadas de mais perigo mas não consegue sair da boa marcação e quando tem a chance de como por exemplo o pênalti o Griezmann fica impedido. Vai ser cobrado ali o escanteio pela equipe da Juventus. O quadrado está colocado. O Betancura até tentou dar uma corridinha ali para bater um escanteio curto, mas vai na cobrança direto. Bateu o quadrado, o toque para dentro da área vai entrando. Gol! Faz barulho de ouvir! Gol! Da tá Juventus, o veterano Bonucci! Na cobrança do escanteio pelo quadrado, o desvio. Do Alexandro, tocou no Cristiano Ronaldo e o Bonucci, que eu acho que estava em condição irregular, que estava na frente da linha da bola, tocou para o fundo das redes, por enquanto, para deixar a magia acontecer. Mas vamos ver o que, que o VAR vai dizer, Pedro. É, na minha opinião, também estava em condição irregular o, o Bonucci, mas por enquanto né, o gol está validado. Aparentemente, o juiz ainda manteve o gol. Mas olha, eu tô para te dizer que se ele não toca anulou. na bola, o gol era do Cristiano Ronaldo. É, tá no low goal, então segue 3x0 pra Juventus. E se ele não encosta na bola, seria o hat-trick do Cristiano Ronaldo, na minha opinião. Eu acho que aquela bola ia entrar, Vinícius. Eu também tinha essa impressão. O famoso tirou. O Cristiano Ronaldo tava metendo o hat-trick dentro do Mas campo o, novo... o Vinícius. Vinícius, fala. É, aí é é o cacuete de zagueiro, né, ele viu que não tem ninguém jogando na, na zaga do Barcelona e ele pensou, não, vou, vou ajudar aqui, aí impediu que o Cristiano Ronaldo fizesse gol, já fez mais pelo Barcelona que todas as pessoas que estão que com a camisa, grenar em campo. Exatamente, e já passamos de 30 minutos. Você que tá aí na nossa, na nossa live, na nossa transmissão, já pode começar a votar no boleiro da partida para rouba Boleiro Treinado. Escolhe quem foi o melhor em campo. Manda aí nos comentários quem foi o boleiro da partida. Não sei se está fácil, não quero influenciar ninguém, mas se você tem a sua opinião aí, pode dar a opinião aí nos comentários: quem foi o boleiro da partida para arroba Boleiro Treinado. Depois o Pedro e eu também vamos comentar no final da partida e vamos ler os comentários que vocês colocarem aí. Por enquanto, aqui teve uma falta no Bright White. Está sendo reprisado também aqui o lance: o Cristiano Ronaldo tocando na bola e o Bonucci tirando o gol do Cristiano Ronaldo e botando ali. Estava impedido, e o Messi está colocado para fazer a cobrança da falta. Vamos lá, então, vamos ver se o pessoal já vai participando da. Da, do nosso boleiro da partida. Vamos ver. O Buffon tá orientando a barreira, o quadrado tá deitado atrás da barreira para o Messi não bater por baixo, que sabe que o Messi é desses de bater a falta por baixo da barreira. Vem a cobrança, Messi aí de novo. O Buffon do pega a bola, bota no chão, faz em dois tempos, que é para parecer que foi difícil, mas foi tranquilo, tranquilo. A jogada do. A jogada da defesa do Buffon na cobrança de falta do Messi. E ali o Firpo comete uma falta. Não foi que cometeu a falta, mas o Firpo se enlouqueceu. No meio do campo, o Júnior Firpo e tomou amarelo de brinde, Pedro. É, já tá ali, né? Tá tá irritadinho, tá fazendo a participação, vai tomar esse amarelo pra ficar tranquilo, né? O Barcelona pode ser resumido nessa atitude nessa do Firpo. Não sabe muito bem o que tá fazendo, faz birra e acaba sendo prejudicado em casa. É, a falta foi clara ali, interromper um contra-ataque da Juventus. E aí o Firpo, uma. Desproporcional, a reclamação do Filipe foi falta. E é isso, tá marcado. Tomo, não, a falta não foi para cartão, mas ele acabou tomando cartão de graça. Vai fazer a movimentação. O Danilo. Danilo tocou pro Morato. O Morato devolveu um tijolo pro Danilo, mas ele conseguiu dar uma ajeitadinha e sair jogando novamente com o quadrado. Quadrado domina. Agora volta todo o jogo e aí recua lá atrás. O Buffon fazer a saída de bola. Lançamento lá na direita, com tentando o rabiot. Conseguiu fazer o corte o Araújo e a bola sobrou pro o mas está marcada a falta do Betancourt, do Rabiot, no Araújo, Pedro. É, falta ali do, do Rabiot em cima do Araújo, né? O, é. A Juventus botou o Rabiot em campo para botar um pouquinho de handicap pro Barcelona, né? Para ver se o time de Granada joga um pouco melhor. Mas uh, por enquanto não está funcionando. Mas aí já tá fazendo a sua, a sua função aí de prejudicar a Juventus, o, o Rabiot. Então aí a. A piada à parte realmente foi falta, né? o juiz não teve a menor dúvida. Quando chegamos à casa dos 32 minutos, logo mais aí abre a, a votação para o goleiro treinado. Quem quiser já vai deixando o seu, seu voto de quem foi o goleiro da partida aqui nos nossos comentários, que logo mais a gente vai escolher para quem vai o nosso prêmio virtual de melhor em campo. É, eu já até abri antes, né, Pedro, porque o pessoal tá ativo na live agora, né? Então... O já vai começar aqui é para não dar engarrafamento no final ali da, nas mensagens. E agora vem vindo o Grisma. Grisma voltando lá atrás, próximo ao círculo central com o Araújo. Araújo vira o jogo com o um Titi. Ele recebe a bola, domina, toca para o Firpo. Firpo dominou também, devolve no um Titi. Vai tentando sair jogando a equipe do Barcelona. O um Titi ameaça o lançamento, não prende mais a bola, ainda vai conduzindo. Agora toca curtinho com o Firpo. Firpo joga lá atrás para o terstegen Ter Stegen vai bater de pé esquerdo e junta para frente e o brad white domina a bola no peito fala o gol aí pedro é lá na frança o no estádio bartos francal no estádio Rosan park bartos francal é o árbitro no estádio rozon park em Rennes, o sevilha faz o 3 a 0 com en enesiri e já vou aproveitar aqui o meu espaço para dizer que que olha, a situação do Ronald Koeman pode começar a se complicar se, se, se não conseguir melhorar a atuação do Barcelona. na Champions League até tá indo bem, né tinha, era 100% antes desse jogo, tinha vencido todas as cinco partidas, mas na La Liga, dos dez jogos do Barcelona, o Barcelona tem quatro vitórias, quatro derrotas e dois empates, sendo que no último jogo foi derrotado pelo Cádiz, né? seja quem for o Cádiz, Vinícius. Exatamente. Seja quem for o Cádiz, mas enfim, né? Uh, o... Agora vem a equipe, do, a equipe do Barcelona com o Messi. Messi, janelinha no Bonucci, mas consegue fazer o corte, sabe quem, Pedro? Cristiano Ronaldo ajudando na marcação, conseguiu fazer o corte. A bola sobrada ali para na intermediária. De Jong consegue dar um tapinha mais atrás. Tocou para um Titi. Um Titi tocou para o Pianite toca a bola para o Grisman. Grisman vai tentar a jogada. Devolve no pianite para Puig. Puig domina. Devolve no Pianite. Ainda De Jong. De Jong na intermediária. Tem a opção do Puig ali pelo lado. Não, ele prefere mais atrás. Não, ainda com Puig. Puig faz o giro para lá, para cá. Devolve no De Jong. Vai tentando trocar capazes para entrar na área da Juventus a bola tá com o Firpo, o firpo, cruzamento rasteiro consegue fazer o corte Betancourt aí ele chuta em cima do Puig e é tiro de meta para a equipe da Juventus fazer a cobrança Pedro é tiro de meta para a Juventus, uma boa jogada ali do, do Barcelona que parece ter acordado nesse final de partida mas não tá conseguindo ser muito ativo, muito ativo dentro da área, né? Troca bases, troca bons passes ali na intermediária de ataque, mas quando chega para botar a bola para dentro do gol, não consegue fazer o que precisa quando tem gol na Alemanha, Vinícius. Informa o gol e depois, se tu tiver, já informa a substituição que teve no Barcelona. É, o gol na, lá na Alemanha, né? Teve pênalti a favor do Manchester United e aí não tem o que fazer. Bruno Fernandes cobra na marca da CAL e faz 3x1 pro, pro Leipzig, né? Diminui a equipe do, do Manchester United. E agora vai sair o Ronald Araújo, camisa número 4, para colocar o Oscar Mingueza na zaga do Barcelona. Mingueza, é isso mesmo? É isso mesmo, Isso. É a fase do Barcelona, né? Então tá, mingueza. Então, 3 a 1 lá no jogo quente da rodada, Pedro. Exatamente, 3 a 1 resultado que ainda vai mantendo o, o Leipzig. E olha, eu estou para te dizer que nessa nossa conversa já foi o suficiente para ter mais um gol. Gol do Manchester United, até agora 3x2. Né? Agora tá tá tendo uma revisão, não vou te te confirmar ainda os maiores detalhes, mas a tudo indica: 3x2 pro Leipzig. E esses últimos minutos de Manchester United e RB Leipzig vão pegar fogo lá na Alemanha, Vinícius. E por enquanto aqui vem o Messi, tentou jogar a bola para dentro da área, conseguiu afastar a zaga da Juventus, a bola sobra com De Jong, De Jong toca a bola para Griezmann Griezmann para Puig, Puig vem vindo conduzindo a bola pela intermediária, tocou lá na direita pro Dust, tá dentro da área vai encarar a marcação do Rabiot e do Alexandro, Rabiot hum, chegou no tempo certo, na hora certa e conseguiu cortar a bola, e tome bola pro Cristiano Ronaldo, foi tentar fazer a janelinha ali consegue cortar o Minguesa na primeira participação dele na partida, Puig toca para De Jong, De Jong conduz a bola ainda pelo círculo central ainda De Jong tocou mais é e realmente gol Puy, lá Puy, na domina a bola a marcação ainda vira o jogo com De Jong De Jong tocando para Firpo Firpo recebe a bola Carimba ela toca para De Jong De Jong Puig do de novo Rabinho e de novo Alex Sandro faz o corte, consegue afastar a bola, não Pedro, e como é que está o jogo quente lá, que tu está que acompanhando Manchester e Manchester United de RB Leipzig, Pedro. É, confirmado o segundo gol do Manchester United né? O, aos 35 o Bruno Fernandes fez o primeiro e aos 37 do segundo tempo Paul Pogba faz, o, faz mais um gol pro o Manchester United o Pogba que mais uma vez começou no banco e eu ainda não sei porquê Messi agora cortou para dentro da área na batida característica. Passa a direita do gol. Quase, quase. Des consegue descontar a equipe do Barcelona no chute do Messi. Passou a direita do gol do jean de Buffon, Pedro. É, passou bem agora o chute do Messi. O Buffon acompanhou, não conseguiu né, encostar bem na bola. Mas agora, para a felicidade aí da nossa audiência, parece que vem aí o camisa 10, Paulo de Bala. Olha aí, o pessoal tinha pedido de bala lá no primeiro tempo. Então tá aí o Paulo de bala. E tem também outra troca ali, Pedro. Exatamente, o de bala vai entrar exatamente no lugar do Morata, como foi sugerido pela nossa audiência. E além disso, também vai entrando o Bernardeschi no lugar de Juan Quadrado, que também virou fazer uma grande partida, né? Fazendo um salseiro pelo lado esquerdo de defesa do Barcelona. Tanto que acabou dois uh, laterais esquerdos no jogo, o Hora de Alma no, no primeiro tempo e no meio do segundo entrou o Júnior Firpo. Nenhum dos dois conseguiu achar o quadrado, só estão vendo ele agora saindo indo pro banco de reservas. Isso aí, então Bernardeschi e de Bala em campo. Por enquanto a bola tá com Ter Stegen lá, o jogo lá em Leipzig tá pegando fogo. Mas aqui tu sabe que eu dei uma fiz um investimento aqui no, no estúdio da Nel Sports Radio que fica no caso no meu quarto e coloquei um ar condicionado. Hoje tá um clima bacana aqui, viu Pedro? É, pra, pra acompanhar o clima lá de Barcelona, que, que tá bem frio, Vinícius. É, tá bem frio. Eu vou te dizer outra coisa, Pedro. Tu sabe que eu comprei na Black Friday, o ar-condicionado. sabe que Black Friday sem dinheiro é que nem carnaval com a namorada, né? Tu só vê as oportunidades passar. Exatamente, então, né? Tu né? comprou na Black Friday por tudo, da, uh, tudo pela metade do dobro, Vinícius? Tudo pela metade do dobro, exatamente, né? Se não for Black Friday assim, não é Brasil, né? Enquanto exatamente. isso, vem vindo o Barcelona. Agora Bernades que recupera a bola, tocando de bala, de bala, pé esquerdo consegue. Agora recua mais atrás, e o Danilo deixa a bola passar para não dizer que ele errou. Ele chamou o Buffon para dar uma força. Danilo tocando para Bonucci. Bonucci de bala, só escora só a bola. Chegando ali com o McKinney. McKinney de bala. Se esforça, consegue dominar no peito, mas a bola acaba ficando com o Firpo. Firpo faz o recuo de bola lá no Ter Stegen. Ter pé esquerdo na bola, joga lá pra frente e vai subir o Danilo com o Bright White. Bright White consegue o toque, a bola vai pro Griezmann, mas tá tudo parado porque o Griezmann tava impedido na jogada de casquinha ali do Bright White, Pedro. É, mais uma conquista para o Griezmann no jogo. Consegue estragar a segunda jogada promissora, dando impedido, né? O Griezmann que sofreu o pênalti, estava impedido agora nessa jogada boa do Bright White, que não é uma coisa muito comum. Acabou também dando impedido e, e anulando esse ataque do Barcelona. Só para corrigir a informação, o gol lá no, em Leipzig foi marcado pelo Harry Maguire, né? A assistência ficou para o Paul Pogba, foi um, um gol meio conturbado ali dentro da área. O gol foi dado pelo capitão e zagueiro Harry Maguire, camisa 5 do United. Isso aí, então a informação aí do Pedro, mas lá o jogo tá pegando fogo. Um gol pode mudar tudo como eu falei. Infelizmente, a gente não tá tendo no mesmo horário a partida entre PSG e Istanbul Serrir, porque foi parada por injúrias raciais, mas no final da partida aqui entre Barcelona e Juventus a gente dá mais um panorama se já temos novas informações a respeito da partida. Vem vindo ali o Betancourt. perdeu a bola pro Puig. Puig tem o Brad White colocado na esquerda. A bola vem agora com o Firpo, Firpo tocou pro De Jong. De Jong faz vai se projetando pro ataque. Aí tá na intermediária, tocou pro Messi. Messi tem o Griezmann colocado na direita, Dust botou pro Griezmann, vai bater pro gol. E aí de novo, mandou longe do gol. O Buffon nem apareceu na foto pra posar para a posteridade ali no chute do Griezmann, foi longe, longe do gol. Tá ruim a situação do Griezmann hoje, né, Pedro? É, tá complicada a situação do Grisman hoje, desde que veio vestir a camisa do Barcelona. Às vezes ele consegue alguns jogos com lampejos do, do, do velho Grisman, né? Que, que consegue até umas, uma situação melhor na na partida, faz alguns gols, dá algumas assistências, mas não é nem perto daquele Grisman que fazia toda a diferença do time do, do Atlético de Madrid, era a alma do time do, do Simeone, e o, o Atlético de Madrid parece que está sentindo tanto a falta do Grisman quanto o Grisman está sentindo do Atlético. É, né? É que o Griezmann e o Atlético de Madrid deu um match, né? Então fica complicado, né? É, é, ele... é uma situação, Vinícius. É uma situação parecida com a, com a do Morata na Juventus, né? Saiu, viu que não deu e voltou, Talvez tá? esteja na hora do Griezmann fazer como um bom filho e a casa tornar. Exatamente. Agora vem o Messi tentando a jogada ali. A bola sobra com o Rick Puig. Rick Puig ainda conduziu. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Boa jogada do Puig. Tocou pro Griezmann. A bola sobrada pro Messi. Bateu o Bufon! Mais uma defesa de Buffon. O Buffon tá parando o Messi. Agora uma jogada boa do Puig. Que o pivô Não atrapalhou o Messi, que já é uma grande coisa. E aí o Messi pegou na perna esquerda. E aí o Buffon mostra mais uma vez a sua qualidade. 40 anos a serviço da Juve, Pedro. É, de Luiz de Buffon, né? Mostrando mais uma vez o porquê que, mesmo com a idade avançada, ele continua jogando. Só para te corrigir, Vinícius. São 42 anos de Andalucía de Buffon. Aqui é no caso eu parei de contar quando ele tinha 40. Né? Então, é, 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 que a, é que ele a não tinha parado, então ele continuou. A qualidade do futebol dele é a mesma de quando ele tinha 40, que é a mesma de quando ele tinha 35, que é a mesma de quando ele tinha 20. Exatamente, só para te dar uma noção. Eu que sou mais velho que tu, eu era, eu era pequeno e o Buffon já jogava. Só para te dar uma noção de como é que tá a situação. Então, eu já não tô muito novo, né? E o Buffon, então, nem se fala. Segue então a jogada ali começa, o Messi tentando jogar com o Grisman. Vem, Grisman vem entrando dentro da área. Olha, a bola é boa. Já tá do lado direito da área ali. O Grisman tocou mais atrás com o Dust. Dust recua agora com o Pianite. Pianite tocando. Para o Deong, Deong para Puig. Puig domina, recebe a bola, ainda ali com o Firpo. Firpo Puig, Puig ali tocando. Pianic vai tentar bater, não consegue. Tocou para o Messi. Messi abre a jogada ali com o Puig, Puig ainda. Tem o Deong, tem o Firpo. É para o Firpo a bola. Cruzamento no escanteio, cruzou em cima. Era próximo ao escanteio, cruzou em cima do Puig, que estava passando. E é tiro de meta para a equipe da Juventus cobrar. Bufão vai trabalhar mais um pouquinho agora só na cobrança do tiro de meta. É, e vai ter substituição também na, na equipe da Juventus. Tá saindo Cristiano Ronaldo do Santos Aveiro, com a camisa 7, parentada de Federico Chiesa. Foi contratado recentemente pelo, pela Juventus. Ele era da Fiorentina, uma jovem promessa do futebol italiano. Vai entrando no lugar do, do Cristiano Ronaldo. Quando o juiz dá 4 minutos, e já cresce, meu Vinícius. Quatro minutos. Então já passamos 1 um minuto e 15. Temos ainda mais. Alguns minutinhos para rolar a bola neste grande jogo de 3 a 0 para a Juventus sobre o Barcelona dentro do Camp nu onde dois gols foram marcados por Cristiano Ronaldo e um golaço de McKennie. McKennie que é jogador dos Estados Unidos, se eu não, se não me falha a memória, ele é companheiro de seleção do Johnny do Internacional, certo, Pedro? Exatamente, companheiro de seleção do Johnny, joga ali numa posição similar do campo, né? O Johnny é mais segundo volante, o McKennie já joga um pouco mais à frente e só para Título de, de informação lá em Leipzig. Também temos mais 4 minutos de acréscimo. Segue 3x2 para o RB Leipzig. Isso aí. E agora, está rolando no Twitter uma, um placar aqui aleatório do, do enfrentamento entre, entre Messi e Buffon. E está 6x0 para o Buffon. Seis defesas do Buffon nas jogadas do Messi. A bola jogada agora com um Titi. Um Titi devolve, toca a bola lá com o Minguesa. Minguesa pra Messi. Messi vai encarar a marcação, tocou para Grisma. Grisma tentando a jogada, consegue fazer o corte. Se atrapalhou a defesa, chutou um em cima do outro, mas consegue fazer o corte o Danilo. E a bola tá lá na frente. Um Titi recupera a bola. Vai tentando pelo menos o gol de desconto para não ficar de zero. A equipe do Barcelona. Vem De Jong. De Jong toca com Puig. Puig toca com Pianite. Pianite. Tem a bola ali o Minguesa. Minguesa abre na direita. A bola com Dust. Dust vai encarar a marcação. Ainda não é o momento. Tocou mais atrás. Minguesa. O cruzamento é bom. Corta. Bem colocado o Bonucci. Consegue afastar. E aí o Bernadette joga em cima do Firpo. E ganha apenas um lateral. Lateral para a equipe da Juventus cobrar. Finalzinho de jogo. Vai, vamos para a última volta do Ponteiro. 3 a 0 para a equipe da Juventus no Barcelona. Saindo o Cristiano Ronaldo ali, chegando, né? No, já saiu, tá chegando no banco de reservas, sendo abraçado por todo mundo, pelo. Pirlo, pelo pessoal da comissão técnica, pelos jogadores, pela, pelos dois gols e esta bela apresentação do Cristiano Ronaldo. Agora chuta de qualquer jeito o Makeni lá para frente. A bola sobra com o Minguesa. Minguesa domina, tocando com o Pianiti. Pianiti está próximo ao círculo central, lado esquerdo, tocando com o Titi. O Titi domina, toca com o De Jong. De Jong para Firpo. Não, ele passa o pé por cima da bola, não chega a tocar para Firpo ainda. Encara a marcação. Tocou agora, vira o jogo lá na direita com o Minguesa. Minguesa. Conduz a bola, toca mais à frente com o Dust. Dust tá lá já quase como um ponta. Tocou pro Puig. Puig tentou passar, pediu a falta. Não foi nada no Betancourt. E a bola sobra com o Dybal, que já toca pro Rabiot. E agora é contra-ataque. Contra-ataque do Rabiot. Encarou a marcação ali do Minguesa. Chega o Puig junto. Ainda Minguesa, Puig. Consegue dar o bote. O Minguesa. E é fim de papo no Campinu. Apita o árbitro pela última vez. Um, dois, três pra Juventus, 0 pro Barcelona, um passeio da Juve lá no Estádio Catalão. Pedro, impressões da partida, esse 3 a 0 com dois do Cristiano Ronaldo. É, seria interessante alguém lá na Catalunha ter anotado a placa do caminhão que acabou de atropelar o Barcelona no campo. Né? Uma, uma eu uma anotei a placa, que quer que eu te dê? É, eu, eu tenho uma boa sugestão. Por acaso ela começa é? com C e termina com R7? Não, é cr 7 1 Tá, então a, a placa do caminhão que atropelou a o Barcelona no Camp Nou, porque foi, foi um jogo muito esparelho, né? A Juventus fez o que quis dentro do, do Camp Nou, por muito tempo dominou completamente as ações do jogo, no final o Barça conseguiu até dar uma, uma equilibrada, mas não, não conseguiu criar mais alguma coisa, o Messi parecia uma ilha, Dentro do, do campo, não estava não sendo acudido por nenhum dos seus companheiros, só se complicou, né tentando criar para o Barcelona. Realmente vai ter muito trabalho aí o Ronald Koeman se quiser alguma coisa melhor para o Barça nessas, nessa Champions League, o Barça que perdeu o seu 100% de aproveitamento com essa derrota para a Juventus, não perdeu só o 100% de aproveitamento, mas também, na minha opinião, perdeu um pouco da confiança né, da. da para as próxima fase, porque vinha muito bem, vinha com 100% de aproveitamento, por mais que esteja uh, muito mal na na La Liga, nas Champions League vinha sendo a sua a sua rocha, né? O Barcelona tinha uma boa atuação e era nisso que o Koeman se segurava. Agora tomou 3 a 0 em casa com dois gols do maior ao Goss, né, que é o Cristiano Ronaldo, não vai ter muito no que se segurar o Ronald Koeman quando apita o árbitro em Leipzig termina 3 para o RB Leipzig, 2 para o Manchester United. do Manchester, então, ficando na terceira colocação e vai depender de uma derrota do Paris Saint-Germain. Se nome não, já tá fora. Tá fora o Manchester United porque o, o Paris Saint-Germain venceu o United por 3 a 1 né? E no, no, no confronto direto, que é a primeira... A primeiro, o primeiro quesito de, de desempate da, da Champions League. No confronto direto ficou então o 3x1 lá da, da Inglaterra, mais o 2x1 do Manchester United na na França. Fica um total de 4x3 para o Paris Saint-Germain. Então o Paris Saint-Germain fica na frente caso de empate em pontos do Manchester United. Agora, ambos têm 9 pontos. Se o Paris perder para o Estambul o segue com os mesmos 9 pontos. E por isso o, o Manchester United já está fora. Da Champions League e no grupo H, o grupo da Morte, o grupo dos nove, até começar o jogo de hoje, passam RB Leipzig e Paris Saint-Germain. O jogo do PSG vai definir só quem é o primeiro colocado. Por enquanto, então, Paris Saint-Germain passando em segundo, dependendo do resultado, pode passar em primeiro, isso? Exato, mas tanto o PSG hum. quanto o Leipzig já classificados para as oitavas de final. Então tá, o pessoal que tá indo aí na live aí, tá na interatividade, pode mandar aí o boleiro da partida, a gente vai passar agora os resultados e depois vai escolher o boleiro da partida, então manda aí o seu comentário, quem você acha que se destacou na partida, quem é o boleiro da partida para arroba boleiro treinado, então passa os resultados da tarde de hoje. O, a rodada que não terminou ainda, né, infelizmente, mas então o Pedro agora vai passar o, que, que, de, o que, que aconteceu até agora e como é que tá a situação, como é que se já tem data, se já tem alguma previsão de terminar o jogo entre Istambul, Basaksehir Serrir e Paris Saint-Germain, Pedro? Então tá, seguindo aqui, começando com o jogo que aconteceu mais cedo entre o Zenit e o Borussia Dortmund, né, Lá em São Petersburgo, com o público, o Zenit recebeu o Dortmund e acabou perdendo por 2x1. O Dril se abriu o placar para o Zenit e o Lucas Piszczek e o Axel Witzel fizeram os gols do Borussia Dortmund, né, 2x1 para a equipe amarela e preta de Dortmund, né, sem o Haaland, que está lesionado. A Lazio uh, recebeu o Clube Brugge e empatou em 2x2 2, com gols de Correa e Immobile para a Lazio e vormer e Vanaken para o time do Clube Brugge. Então, o grupo da. O grupo F, né? Que foi o grupo que jogou mais cedo, terminou com o Dortmund classificado em primeiro, o classificado em segundo, o Clube Brugge vai para a Europa League e o Zenit está fora da, da Champions League, da Europa League de tudo. Vai disputar só o Russão nesse final de temporada. Aqui o jogo que nós acompanhamos, o, Bar o Barcelona recebeu a Juventus e foi patrolado por 3 a 0 com dois gols do pai Cristiano Ronaldo e um de Weston McKennie. E no mesmo grupo, né, o jogaço da rodada o Dinamo de Kiev venceu por 1x0 o Ferencváros da Hungria lá na Ucrânia por 1 a 0 o gol de Denis Popov. E o grupo G, que é o grupo destes desses times, ficou assim, a Juventus passando em primeiro, o Barcelona em segundo e o Dinamo de Kiev fica com a vaga da Europa League e o Ferencváros vai jogar o Hungarão. Né, apenas do campeonato que vai ser disputado. No grupo do Chelsea, o Chelsea empatou com o Krasnodar com um a, por 1x1, um um, gols de Jor Jorginho para o Chelsea e de Rami Cabella para o Krasnodar. E o Sevilla venceu o Rennes por 3x1, dois gols de Youssef El e um de Conde para o Sevilla. O Rennes diminuiu no fim do jogo com o Jorginho Rutter né, fazendo gol de pênalti. E a pontuação do grupo ficou a seguinte, o Chelsea passa em primeiro, o Sevilla em segundo e o Krasnodar vai para a Europa League deixando o Rennes de fora. O grupo né, mais disputado né, até agora que era o das partidas de hoje, amanhã tem um grupo que está ainda mais disputado e que nós vamos transmitir já já eu trago a informação. Mas o grupo mais disputado de hoje era entre o, o Leipzig e o Manchester United, o Leipzig abriu 3 a 0 com o Angelinho, Raidari e Klaivert, E no final do jogo o Manchester United tentou um gás, tentou empatar o jogo, fez gol com o Bruno Fernandes e Paul Pogba, e no fim das contas não adiantou de nada, não conseguiu fazer o resultado. E o seu terceiro gol para empatar ficou 3 a 2, e com isso o United está fora da Champions League e vai disputar a Europa League. Né? A situação do grupo, por enquanto, ficou com o Leipzig em primeiro, o PSG em segundo, o United em terceiro e o Bazaar em quarto. Lembrando que o jogo do PSG e do Bazaar foi interrompido e foi suspenso, ainda sem data para ser disputado, graças a insultos raciais proferidos pelo quarto árbitro. Vinícius, se tu quiser, né, uh, eu acho que que é, é chato de, de trazer esse, esse assunto à tona, mas é eu tenho as mais informações lá do caso na França tá, com, a, com a, exatamente a frase do que foi dita pelo quarto árbitro Sebastião Coutesco, né, o romeno Sebastião Coutesco para o Dembaba, uh, não foi um insulto direta, direcionado ao Dembaba como se ele estivesse tipo, ofendendo o Dembaba diretamente num, numa discussão entre ambos mas foi a forma em que ele se referiu quando uh, uma falta foi marcada uh, em cima do pelo -Mazak o lateral brasileiro Rafael levou o amarelo e os membros da, da equipe técnica do time da Turquia e o banco de reservas foram reclamar para cima do quarto árbitro e o juiz achou que deveria expulsar algum dos, dos jogadores do banco para né, dar uma calma dos anos ele foi perguntar para o Sebastian Cortesco que é o quarto árbitro uh, Quem ele deveria né, punir com o cartão vermelho? E o árbitro falou a seguinte frase: Ah, foi aquele preto ali. Vá e hum. verifique quem é. Aquele preto ali. Não dá para ficar agindo assim. Essas foram as aspas do quarto árbitro. Contextual. Ah, não, aí não dá. Né? E aí, aí dá. lógico, enfureceu o Dembabá, enfureceu o banco de reservas do Istambul bazar Serrir, enfureceu até os jogadores do Paris Saint-Germain e enfureceu também qualquer um que tenha bom senso. E que esteja acompanhando a história, né? O Samuel Bazak logo depois da, da paralisação, foi ao seu Twitter e postou a, o cartaz aqui, assim, aquele da UEFA, dizendo no to races, né? Não ao racismo. Né? E o Dembabá deu a. Foi flagrado também conversando com o quarteto dizendo: você nunca diz Ah, é aquele cara branco ali. Você diz aquele cara. Então por que, que quando vai falar comigo, você fala ou aquele cara preto como se fosse uma Exatamente. algo negativo. Essa foi a frase dita por Dembabá ao quarto árbitro, que se sentiu uh, ofendido com razão. E ainda temos também a declaração de Kylian Mbappé, o atacante do time adversário, né, o Paris Saint-Germain, que na saída foi interessado e falou que não podemos jogar com esse cara aqui apitando o nosso jogo. Então tá, essas aí as informações completas do Pedro sobre o que aconteceu lá no jogo do Paris, que realmente... Não tem muito que comentar, apenas lamentar, triste o que aconteceu esse episódio, mais um episódio de racismo no mundo do esporte, no mundo como um todo. Infelizmente a sociedade ainda padece com a sua ignorância. Pedro, então vamos lá rapidinho, teu boleiro da partida? Como se eu não soubesse quem é? É, vai ficar meio suspeito porque eu abertamente sou um fã. Do, do Cristiano Ronaldo, mas um cara que vai no campo no mesmo de pênalti e marca dois gols com a tranquilidade que ele fez, além de ter sido muito importante até na, na criação das chances do do, do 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 da Juventus, até porque para quem não não conseguiu as imagens no gol do que foi um golaço do McKenney. A liberdade que o Mackenzie tem para fazer a finalização é graças à grande movimentação do Cristiano Ronaldo, que puxa três marcadores para cima dele, deixando o Mackenzie livre dentro da área para finalizar. Então, ele te... o Cristiano Ronaldo teve a participação direta em dois gols, óbvio, batendo o pênalti e convertendo nas duas vezes sem deixar o que sequer aparecer na foto. E, além disso, participou de forma indireta, mas com muita importância, do gol do... marcado pelo Mackenzie. Na minha opinião, então, aqui no campo do o Cristiano Ronaldo sai como o boleiro da partida. Vou te acompanhar no voto, Cristiano Ronaldo, e até exatamente isso que tu falou, né? No gol do McKene, ele não, não deu assistência, mas ele puxa a marcação. O inglês vai seco nele e o McKene entra sozinho depois de ter tabelado com o quadrado. Então, o. Então tá, o Vinícius deu uma travadinha. Uh, vou seguindo aqui então a jornada enquanto o Vinícius não, não nos encontra ainda pra aqui na também. Vinícius, tá, na... tá ouvindo? Então tava tá, vou seguir aqui vou passando para vocês então o... os jogos de amanhã da Champions League né? nós vamos transmitir um deles e tem grupos muito complicados aí nas situações difíceis lá na nos jogos de amanhã da Champions League. O jogo que nós vamos transmitir vai ser o confronto entre o 13 vezes campeão da Champions Real Madrid, né? Apenas o Real Madrid e o Borussia Mönchengladbach. Parece um jogo sem muita importância quando tu ouve o, o, o nome do Borussia Mönchengladbach, mas pra quem não sabe, o Real Madrid atualmente está ficando fora da zona de classificação e o Mönchengladbach é justamente o time que está em primeiro colocado no grupo, né? O Borussia Fez uma campanha muito interessante, venceu do. Uma soma do placar agregado do, do Shakhtar Donetsk, por enquanto é o segundo colocado do grupo. O Bolsa Gladbach fez 10 a 0 no Shakhtar, 6 a 0 na Ucrânia. né Lembrando que o Shakhtar venceu o Real Madrid duas vezes. Então, Real Madrid e Bolsa é amanhã é um jogo que não dá para perder. Né? Ao mesmo tempo vai estar sendo disputado a outra partida entre Inter e Shakhtar. É o grupo que, que tudo pode mudar, por enquanto está passando. O Borussia Mönchengladbach e o Shakhtar, tanto a Inter quanto o Real Madrid estão ficando fora da zona de classificação. Vinícius já tá com a gente de novo? Já, já tô, já tô. Caiu aqui de novo a internet, mas tá tudo resolvido já. Você estava falando dos jogos da Champions que a gente vai acompanhar amanhã. Amanhã é a Super Quarta da Neon Sports Rádio. Já passou os outros jogos, o que é que eu passe? Eu ia te esperar para passar, se tu quiser pode trazer a gente então quais são todos os jogos que a gente vai transmitir amanhã, que amanhã é é futebol o dia todo. Amanhã você bota na Neo Sports Rádio às 5 da tarde ou um pouquinho antes, né? A gente vai entrar entre 15, ali pelas 15 para 5 da tarde, e você para de ouvir a Neo Sports Rádio apenas às 11 e meia da noite, porque amanhã tem Real Madrid Borussia Mönchengladbach, com a narração do Pedro Elias e os meus comentários. Depois terminou às 7 da noite, um pouquinho antes, a gente vai fazer um jogo menor amanhã, porque logo em seguida já tem Grêmio e Santos na arena ao vivo narração do Rogério Cardoso e comentários do Jonathan Machado Grêmio e Santos quartas de final da Libertadores e depois às nove e meia da noite tem o jogo de volta do Inter na La bombonera em Boca Juniors e Inter na bomboneira. bombonera a narração vai ser minha e os comentários vai ser do Alexandre Gules nós vamos estar Juntos nessa transmissão, na Super Quarta da Neo Esportes Rádio. Então é futebol das 5 da tarde às 11 e meia da noite. Só troca o link, só troca a janela, porque tem muito futebol amanhã. O bicho vai pegar na Neo Esportes Rádio. É só jogão na Neo Esportes Rádio. Pedro, essa galera que nos acompanhou hoje, vem, vem com a gente amanhã junto. Porque amanhã é do Sul, tirando, claro, o jogo da, do Real Madrid, né? que o Real Madrid não é daqui. Mas tem jogo do Sul aqui, tem Grêmio tem Inter, tem coisa boa amanhã, define a vida do Inter na temporada e define o Grêmio 16 jogos invictos tentando de novo mais uma vitória e tentar passar para uma semifinal de Libertadores pelo, se eu não me engano, quarto ano seguido. O Grêmio vai tentar chegar na semifinal da Libertadores. Mas isso é para amanhã na Super Quarta. Pedro Considerações finais e interatividade. É, agradecer aí todo mundo que participou com a gente, hoje a gente teve um número muito expressivo de, de pessoal comentando aqui, o pessoal falando sobre o jogo, fazendo perguntas, a gente gosta quando o pessoal participa até para brilhantar mais o no nosso programa, né, o Gilmar Oliveira fez um último comentário ali, que é triste de ver a decadência do, do Barcelona, eu concordo com ele, é um clube gigantesco, né, e, e parece que, que sobrou só o Messi com a com a vontade de sempre que deveria ter o Barcelona, então realmente é muito triste, mas eu, por um outro lado, eu fico muito contente de ver o Anel Esportes Rádio né, com uma audiência tão boa num jogo de, de Champions League. A gente sabe que é um horário né, um pouco mais difícil, é de tarde, o pessoal está trabalhando, mas dá aquela, aquela escapadinha, bota no fone de ouvido, né cuida ali para ver o jogo quando, quando o chefe não tá passando atrás e acompanha com a gente, que sempre tem muita emoção aqui na, na máquina da Champions, né como o Vinícius gosta de falar, é a formação com. Como é que é, Vinícius? Como é que é a frase certinha? A informação em na na Anel Esportes Rádio. Exatamente. Então, uh, amanhã vai ter Real Madrid e Borussia Mönchengladbach, o jogo que define a vida do maior campeão da história da Champions League e, possivelmente, pode botar o Borussia Mönchengladbach nas oitavas de final da Champions pela primeira vez. Um time que, que olha, se desenvolveu muito nos últimos anos e, provavelmente, vai fazer frente a grandes clubes nas oitavas de final, se conseguir passar. Uh, aqui o Gabriel Gomes perguntando quanto foi o jogo. Se está perguntando do jogo do, do Barcelona e da Juventus, está aqui na tela. Foi 3 a 0 para a Juve, com dois gols de Cristiano Ronaldo. A gente agradece a todo mundo aí a participação. E deixar aí o meu abraço, meu agradecimento a todo mundo que esteve com a gente. Como eu sempre digo, obrigado pela sua paciência, pela sua confiança e pela sua audiência. E deixo a bola para ti, Vinícius, para dar o fechamento dessa jornada maravilhosa de Champions League, ainda mais para quem gosta da Juventus. É isso aí, para quem gosta da Juventus, que gosta do Cristiano Ronaldo, foi uma tarde cheia, dois gols do papai Cris, vitória da Juventus, você que está, para você que está aí acompanhando aí, o Gabriel mandou mais uma mensagem aí, valeu, eu vi um pouco, do, um pouco do jogo, jogo bom. Isso aí, foi um belo jogo de futebol, então você que se ligou aí nessa tarde aí, obrigado, valeu pela pela confiança, como diz o Pedro, a gente está aqui fazendo o melhor possível para todo mundo. Claro que a gente tem problema de delay, às vezes trava, o jogo cai, tem várias coisas. Eu vou só lembrar de novo: nós somos uma rádio independente, nós não temos direito de imagens, de transmissão nenhuma, tirando o campeonato de esteio que é transmitido. Uh, em conformidade juntamente com as equipes que nos contratam para que possamos fazer o campeonato de esteio de futsal, e o Rogério Cardoso é quem está transmitindo, está sendo responsável pelas imagens e pela narração do campeonato de esteio. Então, lá sim, nós temos os direitos de imagem. Champions League e outros campeonatos, infelizmente, nós, eu vou ser ousado e vou dizer que nós ainda não temos, mas quem sabe um dia a gente chegue nesse patamar de transmissão. Então. Obrigado a todo mundo que estava na live, que comentou, que participe, convido todo mundo para estar amanhã às 5 da tarde de volta com a gente em Real Madrid, Borussia Mönchengladbach e também nos Jogos da Noite, que eu já citei, Grêmio e Santos, Boca Juniors e Inter, que amanhã tem muito futebol na Neo Sports Rádio. Beijos, abraços, carinho sem ter fim para todo mundo que acompanhou a gente até agora. Valeu, até amanhã, até a próxima jornada. Tchau, galera!